adiantou. Não adianta pelejar contra o projeto que nasceu no coração de Deus. E quem afronta esse Deus não fica vivo nem pra contar a história. O inimigo já tentou de tudo para derrubar os teus, mas sempre perdeu. Já tentou entrar nas leis para mudar nossa marca, mas ele esquece que a sua família está debaixo da graça. Tua família tem dono, a tua casa tem dono. Deus acampa anjos dos céus ao redor dos teus. Esse projeto perfeito foi Jesus quem te deu. Família blindada por Deus, tua família tem a graça do céu. Quem é grato da glória profetiza agora. Minha família é de Deus. O inimigo já tentou de tudo para derrubar os teus, mas sempre perdeu. Não conseguiu e todo dia ele tenta só mudando estratégia. Mas ele esquece que a sua família está debaixo da promessa. Tua família tem dono, a tua casa tem dono. Deus acampa anjos dos céus ao redor dos teus. Esse projeto perfeito foi Jesus quem te deu. Tua família é blindada por Deus, tua família tem a graça. Grato da glória, profetiza agora. Minha família é de Deus. Está debaixo da graça, revestida da um governador, e todo o Egito viu o poder de Deus
abandonaram. Um dia um barco Deus usou, que ia me prosperar. Os meus dias de miséria nunca mais eu ia passar. E hoje com muito orgulho eu posso te provar, tudo que eu tinha perdido tenha fé, Deus vai te honrar. Muitos não acreditam que o Senhor te escolheu. Você é joia rara, nos olhos de Deus, é semente sonhador, um verdadeiro servo de Deus. Faça como José, não desista de lutar mesmo em grandes lutas, não pare de adorar. Os teus sonhos, o meu Deus vai realizar. Acredite, tenha fé, muitos não acreditam que o Senhor te escolheu. Você é joia rara, nos olhos de Deus, é semente sonhador, um verdadeiro servo de Deus, um verdadeiro servo de Deus. Maria estavam preocupadas, Lázaro enfermo e o mestre não chegava. Que horas ele vai chegar? Lázaro morre, acontece um alvoroço, levam ao túmulo, enterram e colocam a pedra. Que horas ele vai chegar? Depois de 4 dias Jesus chega e Marta corre no caminho para o encontrar. Se o Senhor estivesse aqui conosco, o nosso irmão não teria morrido. Jesus diz: eu sou, eu sou. Ressuscita, ressuscita.
grande é o milagre, todos irão ver o teu Deus trabalhando. Grande é o milagre, todos irão ver o teu Deus trabalhando. Ressuscita.
interagir. Pai, escreve o meu nome no livro da vida, porque eu quero é te ver face a face hoje. Olha aí, oi. Diga. Pai, escreve o meu nome. Hoje é tarde de salvação. No livro da vida, porque eu quero é te ver face a face. Jesus, eu quero te ver face a face. Gracinha, eu quero te ver face a face. Eu quero te ver. Compartilhe nessa tarde, nessa ponte. Compartilhe esse Deus Todo-Poderoso. Aleluia. Nesse momento, existem pessoas que precisam receber e ter a certeza que nós temos um Criador. Nós temos um Pai. E nesse momento, pessoas clamam. Esse Pai Todo-Poderoso, aleluia. Esse Pai que é perdoador, esse Pai é misericordioso, esse Pai é bondoso. Nessa tarde nós estamos aqui para engrandecer, para glorificar esse Pai maravilhoso, esse é o nosso ajudador, o nosso Criador, o nosso tudo. Aleluia. Hoje é tarde de salvação. Peça, Senhor. Peça, Paizinho querido, eu quero estar escrita no Teu livro, Senhor. Nós somos exército do Senhor. Quer ser também? Aleluia. No livro da vida, porque eu quero é te ver. Oh, presença gostosa. Face a face. Você já disse ao seu Pai que você quer vê-lo face a face. Você quer contemplá-lo? Aleluia! Glória a Deus! Ele está aqui, Ele está aí, Ele está em todos os lugares. Glória! Eu quero te ver. Antes de qualquer coisa nessa tarde, diz para o Pai esse desejo que você tem, Senhor. Aleluia! E nós te veremos assim como é. Eu quero te ver. Eu quero te ver, Senhor. Jesus, eu quero te ouvir chamar. Vinde benditos do meu Pai sentar. Aleluia. Olha aí que coisa linda. Olha aí com os nossos irmãos. Com nosso declare, Senhor. Declare que você quer ver, que você quer tocar, você quer sentir. Oh, a presença maravilhosa. Quero aleluia. A mesa com meu Jesus. Eu quero sentar a mesa com meu Jesus. É um privilégio deixar Deus entrar na sua casa, na sua vida, na sua família, no seu trabalho. Hoje é tarde de salvação. Hoje é tarde forte dos que vão. Glória! Senhor, eu quero te ver. Aleluia! Tá sentindo essa graça de Deus? Quando você fala pro Senhor o desejo que você tem. Aleluia! Vê-lo, Ele se revela. Adorar o Senhor. Você pode não vê-lo assim, com os olhos carnais, mas você pode vê-lo e sente. Eita, Jesus, você pode até sinta aí o perfume de Jesus aí. Senhor, onde é que você está? Eu te amo. Sinta o perfume de Cristo. Mas tu me amas de primeira. Olha aí, Deus louvou. Vai compartilhando e sentindo a presença. Compartilhe essa presença gostosa. Esse Pai maravilhoso, esse Pai amoroso, esse Pai que é a solução de todas as coisas na minha vida e na sua vida. Aleluia. Diga para Jesus que você ama. Você se declara para tantas pessoas, expressa o seu amor. Que amor é esse, missionária? É o amor de Deus. Se não fosse esse amor, eu não estaria aqui. Maria do Sol, eu não estaria aqui. Vivi, eu não estaria aqui. Maria Paixão, eu não aleluia. Estaria aqui. Se não fosse esse amor. É esse amor que nos enche, que nos faz transbordar, que nos alegra. Glória, glória, que glória. É, se não fosse esse amor. O amor de Deus. Declare aí pra Ele, Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. Jesus, obrigado. Jesus, obrigado por mais um dia. Obrigado por este aleluia. Momento. Glória e temos o privilégio, Deus. Pai, de te adorar, de aleluia. Contemplar os teus
teus milagres, as tuas Aleluia. Maravilhas. Nós temos a certeza que temos um Pai, um Cuidador, que zela pela vida de cada um de nós. Um Pai que supre, um Pai que cura, um Pai que transforma, um Pai que realiza desejos, um Pai que supre todas as necessidades. Senhor, diga que te ama, diga que te ama, diga te amo, Jesus, te amo, te amo, te amo, te amo. Ele nos ama. Que presença gostosa. Nós o amamos porque Ele nos ama. Que amor é esse? Que amor é esse? Senhor, não se pode dividi-lo, nem medi-lo, porque Ele não tem medida, Ele não tem um tamanho, Ele não tem uma largura, uma profundidade. Ele é infinito. Nós somos pecadores, não merecemos. Aleluia! Esse louvor, glória ao teu nome. O Senhor deu a nossa irmã graça. Eu te amo, Jesus. Instrumento usado por Deus para mim. Se não fosse o amor de Jesus, você estaria aqui. Você não estaria aí. Marla, olha aí, Jesus, eu te amo, diga, Jesus, olha pra ele. Hoje é uma tarde amorosa, hoje é uma tarde alegre, uma tarde diferente. Patrícia, diga, Jesus, eu te amo. Declara, irmão Paulo Almeida aí, ô glória, eita glória. Pati Silva, declare aí que você o ama, declare. Lucinete Santos, eu costumo dizer, missionário, não posso me apresentar. A graça do Senhor está aí. Glórias a Deus. É, fonte dos que clamam. Compartilhe, vá compartilhando, vá deixando seu joinha, vá compartilhando que nessa tarde tem alguém que precisa saber, Pão da Vida conhecer o nosso Pai, o nosso ajudador, fonte o nosso dos que clamam. Diga, Jesus, eu te amo. Adoração, louvores e a poderosa palavra de Deus. Aleluia. Fonte dos que clamam. Um programa para edificar a sua vida espiritual. Apresentação, pastora Jossanete e missionária Adriana Carina. Principal, Jesus. Porque sem Ele nada podemos fazer. Só Jesus. Glória. Ô, oh, glória! Escuta esse louvor. Agora nós vamos escutar. Eu agora, fiquem em silênciozinho. Porque nós vamos agora dizer que essa fonte, ela é inesgotável. Essa fonte nós precisamos todo dia. Você quer? Então vamos adorar juntamente conosco. Você fica aí quietinha. Aí depois você começa a compartilhar. Agora entre no louvor. Vamos adorar? Se sinta abraçada. Se sinta abraçado por esse Pai maravilhoso. Jesus está aí, viu? Ele está aqui. Olha aí, ó. Glória! Abra a porta, abra seu coração. Eita, abra a janela. Deus. Aonde você está? Dê espaço para Jesus entrar. Se desliga aí, se desconecte dos problemas, das preocupações. Vamos adorar. Entrega fora. tudo a ela. É essa fonte, ela é inesgotável, ela jorra. Nesse momento ela está aí, está aqui, está ali, está nos quatro cantos do mundo. Medita Jesus, aí, ó. Passa pela minha, passa, Jesus. É deixa ele entrar. É necessário, gente. É necessário. Hoje é forte. Oh, glória! É necessário passar por aqui. Passa pela minha casa. Faz Jesus. Casa, quando você diz faz Jesus, você dá legalidade. Então dá legalidade a ele nessa tarde. Oh, glória! Como que tu me falas também? Tá tão arranhado. Que me das da eu não sei o que é sujeiro, o que é assim, ó, como tu me pedes viver, sendo tu judeu. Cadê? Como que tu me falas também? Que me das água viva. Você quer? Eu quero a fonte chegar de cantar. Chega, acabou, ponto final. Eu quero a fonte chegar de cantar. Essa fonte é Jesus. Eu quero a fonte que é Jesus. Você quer deixar ele entrar? Porque ele é a fonte dos que clamam. Clama. Oh, glória, aleluia. Você tirou, viu?
tirei não, meu bem. Você só minimizou? Isso. Aleluia! Já disse que não sabe mexer. Jesus passa pela minha casa. É necessário. Era necessário esse ponte dos que clamam, glória. Irmã Clébia Sobrancelha, você é top das galáxias, minha irmã. Oh, beijo no seu coração, Deus te recompensa infinitamente mais. Aleluia. O Senhor faça transbordar sobre a sua vida e de todos aqueles que têm amado e abençoado. Esse ministério nasceu no coração de Deus para alcançar a minha e a sua vida. Então a Ele a honra, a glória e o louvor para todos sempre. Aleluia. A alegria do Senhor é nossa força. Aleluia. Irmã Irina, linda. Irmã Erika Borges. Vivi, nossa buchudinha linda. Vivi, vou lhe contar aquele versículo, o mistério de Deus. Irmã Marla, declare nessa tarde. Eu quero a fonte. Irmãinha do Carmo, diga eu quero a fonte que é Jesus. Irmã Elisete Araújo, diz eu quero é Jesus. Não quero saber mais nada. Eu não quero atalho, eu não quero saber de embaraço. Eu quero é saber de Jesus. Irmã Ilma de Cascais, diga eu quero é Jesus. E meu negócio é com Jesus. Irmã Eliana Oliveira, diga eu quero é seu. Eu quero é meu Jesus. Ô glória! Daniele Almeida, chega de cantar. O irmã Maria Paixão, declara nessa tarde, vai dizendo chega de cantar, chega. Jesus não se cansa de lhe ouvir dizendo que você quer Ele, que você ama Ele. Porque Ele é a fonte dos que clamam, que clamam. Clama, clama. É Deus poderoso, é soberano. Se você estava triste, você não está mais. Oh, não tem como. É sim. Depois de um momento tão maravilhoso de adoração, de hinos profundos, de hinos que falam ao nosso coração, que chega no trono. Porque é assim, irmão, o louvor é assim. Ele sobe para o trono e do trono ele transborda, é derramado nas nossas vidas. A paz do Senhor Jesus, minha pastora Jacanete. A paz do Senhor, missionária. Mas primeiro, vamos dar paz do Senhor, esse povo lindo e amado que está dando o privilégio de estar conosco. Então, nós agradecemos, ó, a paz do Senhor Jesus. Sejam bem-vindos e confirme daí, ó, vá compartilhando. Vá compartilhando o poder, a palavra, essa alegria que só Ele nos dá. Verdade. Essa fonte que é inesgotável. Glória a Deus. Esse Deus Todo-Poderoso que é o dono das nossas vidas. É o dono da sua casa, da minha casa, de tudo, porque Ele é rei, Ele é soberano. Se sinta aí abraçado, vamos adorando, vamos glorificando. E hoje, nessa tarde, é bênção. Hoje é tarde de salvação. Glória. Hoje é tarde de grandeza, de compartilhar o que Deus fez nas nossas vidas. E a nossa irmã Neide está aqui. Nossa irmã Neide, que veio da Suíça, vai contar o testemunho. Que vai edificar a sua vida, assim como edificou verdade, a sua, Adriana. Muito. As maravilhas. A semana passada a gente falou da grandeza de Deus. E vamos dar continuidade hoje com o testemunho da nossa irmã Neide. O que Deus faz nas nossas vidas. Assim, a gente parar, a gente passava aqui e ficava direto. Falando desses cuidados. Desse Deus maravilhoso que a gente não tem como, já disse o louvor. É inexplicável. Verdade. E ao mesmo tempo é maravilhoso, nós temos a certeza do poder, da soberania que é o nosso Deus. O nosso Deus que deu o seu único filho para que eu e você fizesse parte desse exército. Um testemunho vivo, um canal de bênção para muitas vidas. Para declarar a grandeza e a soberania desse Deus Todo-Poderoso. Então, sejam bem-vindos. Continue compartilhando. Deixe seu joinha. Você entra e sai. O YouTube vai achar que... Verdade. Você não gostou. Que você não gostou. Mas quem é que não gosta desse Deus Todo-Poderoso? Quem é que não dá o prazer de passar o momento que Deus nos proporciona como essa tarde? Hoje foi terminou há pouco tempo o pocinho. Teve o culto do lar que foi bênção. Pocinho de Jacó, que é o pocinho onde a fonte jorra mesmo. E hoje aqui é tarde, ó.
fonte dos que clamam. A palavra de Deus diz, clama, clama a mim e eu te ouvirei. Glória. E fareis coisas grandes que você Deus. Nem imagina, ainda diz mais. Eu realizo o desejo do seu coração. Você pode estar nessa tarde achando que não vai acontecer nada, que não aconteceu, mas você olhe, pare para meditar da grandeza que é o nosso Deus, de você estar de pé no seu teto. Outros Aleluia. Estão aí nos leitos hospitalares, outros estão aí famílias clamando a Deus para saber onde estão os seus entes, querido, que é o filho ou o esposo, mas nós estamos aqui, num barco, numa fonte, que ele permanece vivo, permanece reinando, permanece transformando e é o único que vai nos levar à eternidade, Aleluia. Que é a grandeza da nossa salvação. Glória é um privilégio, então vá compartilhando, vá deixando o seu joinha, que hoje à tarde, você que quer um milagre, você que quer uma cura, você que quer uma resposta, você que perguntou, Jesus, me ensina a como suportar, como é que eu devo fazer, você que está pensando em desistir, você que está pensando em que não tem mais jeito, hoje à tarde tem resposta para você. Oh, glória. Porque hoje o testemunho é forte, a grandeza desse Deus. A grandeza maior é você estar de pé, aí do lado, na sua casa, do seu vizinho, onde você estiver. O nosso Deus está aí. Ele só está pedindo, deixa eu entrar. Deixa eu fazer parte da sua vida. Entrega os seus problemas, entrega as suas dificuldades, entrega seus anseios, entrega sua depressão, entrega sua alegria, sua vida, nos braços de quem tudo pode, que é o nosso Deus. Amém, missionária? Amém, minha pastora Jossanete. Você já recebeu hoje, as instruções hoje aí? Hoje aqui nós vamos adorar mais ainda, ó. Nós temos aqui um louvor que eu amo. Amo demais. Cadê aqui, ó? Aqui também é dela. Vamos adorar o Senhor? Vamos. Hoje é tarde para você receber. Refrigere, como eu disse, cura. Enquanto você vai meditando, nós já oramos aqui em off. E nós vamos orar com você através desse louvor. Hoje é tarde de bênção. Hoje é tarde de resposta. Hoje é tarde de cura. Hoje é tarde de transformação. É o quê? Fonte dos que clamam. Clame ao Senhor. Deixa Ele entrar. Deixa Ele entrar na sua vida. Oxe. Aleluia. Tá ouvindo bem aí? Então, nesse momento, nós vamos botar aqui um louvor. E vocês vão orar conosco, tá bom? Vamos entregar. Nós já entregamos, mas você que está aí, onde você estiver, receba. Vamos agradecer a Deus por esse momento. E deixar Ele fazer, fluir aqui e aí. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Vou botar um louvor aqui. Do povo de Deus. Pão da vida. Jesus em primeiro lugar. O som que toca o seu coração. Toca aqui. Rádio Pão da Vida. Vamos botar. Cadê Face a Face? Você sabe qual é, Adriano? Né? Será? Vamos ver de novo. Não. Isso é qual? Face a Face. Que ele é teu pai. Diga que ele é teu Fala pai. Pra ele. Fala pra ele. Fala para papai o que está acontecendo na sua vida. Não conta para ninguém. Deixa que Deus mande alguém até você. Mas conta só para ele a sua situação, o que você deseja. Conta para ele a sua alegria. E se você disser assim, vem alguém até mim, peça a Jesus, não busque a não ser o nosso pai. Fala para ele o quanto ele é maravilhoso na sua vida. Enquanto isso, nós vamos orar em concordância com a nossa missionária, Adriana. Amém? Amém. Glória a Deus. No Salmo 33, 20, diz assim. Vamos orar com a palavra, sobre a palavra. No Salmo 33, 20, a primeira parte diz assim. A nossa alma espera no Senhor. Aleluia. A pastora Jossanete diz que hoje é tarde de milagre. Que hoje é tarde de salvação, hoje é tarde de resposta. Eu não sei a quem foi que você pediu socorro hoje, qual foi a porta que você bateu, o que você ouviu,
a situação que você se deparou, mas nessa tarde, a sua alma espera em Deus, pois o Senhor tem socorro, o Senhor tem resposta. Aleluia. Com Jesus, a vitória é certa. E você vai orar nessa certeza. Você vai orar nessa certeza de que Deus vai te responder. Aleluia. Você vai orar conosco nessa tarde, nessa certeza de que Deus tem salvação para a sua vida, para a sua família, para a sua causa. Você vai orar nessa tarde crendo no que está nessa palavra. Nossa alma espera. E a gente só espera algo da parte de alguém que sabemos que tem o que nos dá. Não é verdade? E eu quero dizer para você nessa tarde: Deus é, Deus tem e Ele faz. Eu te convido a orar, nossos irmãos do Instagram, nossos irmãos aqui no canal, no YouTube, Facebook, todas as plataformas. Se você não pode fechar os seus olhos, mas você pode desconectar das coisas ao seu redor e você pode ligar a sua mente, você pode ligar aí o seu coração, aonde, irmã Adriana, essa conexão no céu. Tem ninguém que possa cortar essa ligação. Você não precisa de internet, de Wi-Fi, de satélite. Não, você não precisa. E sabe por quê? Porque nós já temos um mediador, o nosso Jesus Cristo, que está lá ao lado do Pai, intercedendo por mim e por você. Aleluia. Aleluia. Nessa tarde, nós vamos orar nessa certeza de que do Senhor vem a resposta, porque nós esperamos no Deus da nossa salvação. Vamos orar nessa tarde. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te agradecemos, Senhor Jesus, por essa tarde tão maravilhosa, em que mais uma vez, Senhor, o Senhor nos concede de estarmos aqui, juntamente com os nossos irmãos no Brasil e no mundo, cultuando ao Senhor, adorando ao Senhor, declarando, Jesus, o nosso amor por Ti, a nossa gratidão, porque Tu és um Deus de amor, Tu és um Deus cuidador, Tu és um Deus que ama, que cuida, que apacenta, que guarda, que vela, meu Pai. Senhor, nessa tarde nós sabemos que é agradável aos Teus olhos, Senhor, quando reconhecemos, Jesus, que é o Senhor que está no controle, que é do Senhor que vem a resposta, que é o Senhor que tem a solução, meu Pai. Oh, Jesus querido, nessa tarde nós queremos declarar que somos dependentes tão somente de Ti. Nessa tarde nós declaramos que sem Ti nada podemos fazer, meu Pai. Senhor Jesus, e nesse momento Tu conheces, Senhor, como cada vida se encontra, como cada coração se encontra, Pai. Tu conheces o coração e a estrutura física, espiritual e emocional de cada um. Então Tu sabes, Jesus, em que área nessa tarde, Senhor, é necessário o Teu toque, em que área nessa tarde, Senhor, é necessário, meu Pai, um abraço, Pai. Então que nessa tarde, meu Pai, que o Senhor preparou, Senhor, que vidas, corações, Senhor Jesus, eles sintam o toque do cuidado, o toque do amor, o toque da cura, o toque do renovo, Senhor Jesus. Eu quero te pedir nessa tarde, meu Pai, que o Senhor venha estar tirando toda a tristeza, meu Pai, dos corações, meu Pai, devido às situações vividas, às circunstâncias, às lutas, meu Pai, às vezes uma palavra lançada, Senhor, nessa tarde nós queremos te pedir, tira toda a tristeza, tira toda a angústia, tira toda a ansiedade, tira toda a depressão, Senhor Jesus, nessa tarde, visita cada um, Senhor Jesus, trazendo, meu Pai, tudo aquilo que os Teus filhos estão precisando, traz a resposta, meu Pai, que os Teus filhos estão à espera, Senhor, como diz na Tua palavra, a nossa alma espera tão somente em Ti, Pai, para aqueles que acham que já esperaram demais, que estão há muito tempo espera, meu Pai, não deixa eles desanimar, mas nessa tarde, Senhor, vem trazendo assim uma unção de renovo e de fortalecimento para cada vida, meu Pai, para que eles não parem, para que eles não desistam, para que eles não fiquem no meio do caminho. Deus, Tu és a fortaleza do Teu povo, Senhor, Tu és a nossa rocha,
onde firmado estão os nossos pés. Então vem, Senhor Jesus, nessa tarde, meu Pai, fazer o Teu mover. Usa a Tua filha, meu Pai, que o Senhor trouxe de tão longe. Nós queremos Te agradecer por ter trazido ela aqui, Senhor Jesus, em segurança, meu Pai. E que nesses dias, o qual ela estará aqui conosco, ela possa viver as Tuas maravilhas, Senhor. Coisas maravilhosas e extraordinárias na Tua presença, Senhor, juntamente com o irmão Hermano, meu Pai, que ele possa te sentir de uma forma diferente, sobrenatural, meu Pai, que nessa tarde, que o Senhor venha fazer dela um instrumento Teu, meu Pai, para que seu testemunho, para que sua palavra, Senhor Jesus, venha acertar o alvo, meu Pai. Usa ela, Senhor Jesus, com poder, unção e graça, Pai. Nós te pedimos, meu Pai, e nós já te agradecemos por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor está fazendo agora, e já agradecemos por todas as maravilhas e dos testemunhos que iremos, Senhor, ouvir das maravilhas que o Senhor vai fazer na vida dos teus filhos e tuas filhas. É assim que nós te oramos e te agradecemos nessa tarde, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Eita Deus bom, poderoso. Glória a Deus. Aleluia. Nossos colaboradores aqui, os nossos demoradoras, estão... O som tá indo bem, tá legal aqui o microfone da missionária. O nosso tá tudo, tá ouvindo bem. Você que está aí na plataforma do YouTube, do Instagram, do Face, sejam bem-vindos e repito mais uma vez, seja um instrumento para o nosso reino. Que pessoas sejam edificadas nessa tarde através do seu compartilhamento, do seu joinha. Então compartilhe esse canal de bênção que vai edificar a vida. E uns planta, outros regue, outros vai colher. Verdade. E você um dia vai saber. Nessa tarde, terça-feira, 27/9/2022, eu fui um instrumento para glorificar e levar a grandeza de Deus na vida de uma pessoa. E essa pessoa vai conhecer a grandeza através da sua vida, o poder maravilhoso. Quer saber que tem um Pai que cuida, que salva, que cura, que supre e que dá resposta, que faz o impossível pela vida de cada um de nós. Amém? Amém. Eita, glória Deus. A Deus. Nós já estamos aqui, né, com esse casal abençoado, lindos, maravilhosos. Isso, verdade. Nossa irmã Neide, nosso irmão... Hermano. Hermano. Acertei. Eita. Falei bem, Hermano? Hermano? Hermano. Eu tava trocando por Hernandes, mas agora eu acertei. Hermano. Irina Delgado, ô Glória. Nossa irmã Irina, Marla. Ilma, olha aí, minha filha Ilma. Nossa Ilma, Virgínia. Nossa Virgínia, mulher dos pães abençoado. Virgínia, eu ainda tenho, quero ter o prazer de comer desse pão, viu, Adriana? Meu Deus, saudade. É, Virgínia tá aqui, viu? Cheiro desde no seu coração. A nossa, aqui, olha aqui, pão da vida aqui do nosso. Nossa atalaia local, ó. Deus manda as atalaia de longe e as atalaia local. É, Patrícia, Deise, Marla. Ó, tá pensando o quê? Eita, pastora, Deus preparou o exército hoje, viu, pastora? Olha aqui, missionária Érica também é do Brasil, olha aí. Cheiro, Érica. As internacionais, Graceline. Kaline Guedes. Irmã Kaline, é irmã Kaline de João, é? Diga aí, Kaline, se você é Kaline de João. Sônia também é de Brasil, mas também faz parte do internacional. Neide está aqui hoje, viu? Verdade. Neide, que presença gostosa, viu? Hoje é tarde, viu? Já fui aqui, ó. A Suíça hoje está muito bem representada, isso. Viu? Isso. Nossa amada Ana Paula, nossa Patizinha está lá na Suíça. Eita, Adriana. Olha aqui, ó. Deise, quem mais? Irmã. Sônia, Patrícia. E no Face, você já olhou no Face? Não. Ó, e vai compartilhando. Kaline, linda. Cheiro, amor. É Kaline daqui? É nossa Kaline, Kaline tá de vendo? João. Tá vendo? Kaline brasileira, tá vendo? Eita, olha aí, Deus Jesus. É grande. Um e é você que está no Face, você que está no Instagram, nas plataformas dessa rádio abençoada, que é um canal Verdade. Do coração de Deus que faz, né? Nós não fazemos não, mas o nosso Deus faz. Pois é, nós estamos... E hoje é o quê? O testemunho da nossa irmã Neide. Você quer ser edificada? Você que pensou nessa tarde, como eu disse, em desistir. Você que está achando que não tem mais jeito. Você que está dizendo que não tem mais solução. Ou quer desistir da vida, quer desistir seja de qual for. Hoje Deus tem... Uma palavra para você, viu?
Essa mulher que vai dar o testemunho, que vai falar o que Deus mandar ela falar, o que vai fazer, vai edificar. Porque ela já edificou até a minha vida. A nossa. É? Tô falando por mim, viu, missionária? Não, Deus disse assim, que a minha também, pastora. É, olha o sorriso lindo. Daqui a pouquinho, viu? Vá compartilhando, você não pode perder. É você que já está. Você que vai assistir posteriormente, você pode ter certeza que hoje é uma tarde de salvação. Uma tarde de transformação, uma tarde de você tirar pedra. É você que tem que tirar. Porque não é Deus, tem algo nas nossas vidas que é nós que precisamos. Tirar a pedra para deixar Deus entrar, para Deus fazer o que tem que ser feito. Mas tem algo, tem alguém dizendo boa tarde aí. Pastora Cida está conosco, pastora. Cida, nossa pastora Cida? Nossa pastora Cida, lá de São Paulo. Ela vai estar conosco no aniversário da Pão da Vida. Glória! Seja bem-vinda, viu, minha amada? Cheiro, Cida. Nós tivemos o prazer de estar lá em breve. Eu, pastor, não sei se vai dar tempo a gente ir no aniversário, né? Não sei. Se for, a gente vem junto, né? Deus é bom. Mas sejam bem-vindos e vá compartilhando. Vamos adorar, Adriana? Vamos sim, pastor. Vamos adorar. Vamos adorar. Tem coisa melhor, porque hoje é tarde de adoração e se adorar, às vezes Deus fala. Deus fala muito comigo nos louvores. Nós vamos adorar aqui um louvor dessa... A gente já colocou isso aqui, Adriana? Não. Vamos adorar a Deus com a nossa levita oficial da Pão da Vida, viu? Jesus, menino. Deus está usando. Arrasa, Adriana, viu? Cadê o Salmo 121 que ela fez? Olha, Fonte dos que Clamam e Salmo 121. Verdade. Foi para mim. Foi para mim, não foi graças a Deus. Pastora, então a senhora fica com o Salmo 121 e eu fico com o Fonte dos que Clamam, tá certo, pastora? Não, o Fonte dos que Clamam é nosso. Não existe eu. Não existe. Gracelini. Vamos. Cadê ela? Vamos adorar esse Deus? Vamos adorar? Vamos, em nome de Jesus. Vamos adorar porque Ele é bom. Cantarei para ti, Senhor,
Quem foi que disse que não tem mais jeito? Diga aí. Quem foi que disse que não tem mais jeito? Quem foi? Quem foi que disse? É doido quem disse, viu? Quem foi? Quem foi que disse? Teus colegas de trabalho ou pessoa da tua. Quem foi? Fique só aí no gostinho, aí. Fique só no gostinho. Daqui a pouco a gente vai ouvir ela toda. Quem não conhece, viu? Vai dizendo aí, quem foi que disse? Quem disse é doido, viu? Quem foi que disse? Ele veio pra mudar a história. Ele veio pra mudar, ele vai mudar, ele vai continuar mudando. Pastora, você deixa quem foi que disse pra mim, pastor? Quem foi que disse é meu, viu, pastor? Olha aí, daqui a pouco você vai dizer quem foi que disse, viu? Quem foi que disse que não tem mais jeito? Quem é que você que está pensando em desistir? Eita, Jesus, vamos aqui. Eu quero compartilhar, nesse momento, o Salmo 16 com você. Vamos começando aí, ó. Beber já dessa fonte. Essa fonte inesgotável que nós precisamos, ó. A gente precisa da água, né, Adriana? Isso, necessário. Sem essa água, seu corpo, ó. E sem Jesus, eu não sou nada. O salmista Davi diz o que nesse salmo? Salmo 16. Esse salmo fala demais conosco. Verdade. Né, missionária? Guarda-me, ó Deus, porque em ti me refugio. Digo ao Senhor, tu és o meu Senhor. Outro bem não possuo, senão a ti somente. Quanto aos santos que há na terra, são eles os notáveis, nos quais tenho todo o meu prazer. Muitos serão a pena dos que trocam o Senhor por outros deuses. Não oferecerei as suas libações de sangue e os meus lábios não pronunciarão o seu nome. Aleluia. É linda essa declaração que Davi faz ao Senhor, né? O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu és o arimo da minha sorte. Cai-me as divisas em lugares amenos e muito linda a minha herança. Aleluia. Bendigo ao Senhor que me aconselha, pois até durante a noite o meu coração me ensina. O Senhor tem sempre a minha presença. Estando ele à minha direita, não serei abalado. Aleluia. Alegra-se, pois, o meu coração e o meu espírito exulta. Até o meu corpo repousará seguro. Aleluia. Pois não deixará a minha alma na morte, nem permitirá que o teu santo veja a corrupção. Tu me farás ver o caminho da vida, na tua presença a plenitude de alegria, aleluia. Na tua destra, delícias perpetuamente. Que declaração linda, né? Esse salmo é salmo de Davi e ele faz uma declaração de amor ao nosso Deus. Uma declaração onde ele diz, tu és o meu Senhor, aleluia. Não tenho bem além de ti. O que, que ele está dizendo aqui? Não tem bem, não tem nada que você tenha que possa substituir glória a grandeza a Deus. Desse Deus. Não tem coisa melhor. Como a palavra de Deus diz também, você pode ter todas as riquezas do mundo, mas se você não tiver Deus, você não tem nada. Aleluia. E Davi está fazendo essa declaração. Não há outro bem maior além aleluia. De ti. Aleluia. Que declaração linda. Glória a Deus. Então, nessa tarde, o nosso Deus está dizendo, tem coisa melhor do que você entregar a sua vida, entregar a sua decepção, os seus traumas, as suas angústias, a sua depressão, os seus problemas, seja qual for. Nessa tarde, Davi está dizendo, está fazendo a declaração, não tem coisa melhor além de ti se não for a tua presença. Deus cuida, Deus supre, Deus salva, Deus cura, Deus dá cuidados. Aleluia. Deus dá amor, porque o amor dele é infinito, não é inexplicável. Não somos merecedores desse bem maior que é o nosso Deus. E salmista está falando uma declaração. Davi está fazendo uma declaração ao nosso Deus. Ele ainda diz mais.
Ele não vê em nada algo tão precioso quanto Deus, embora possuísse muitos bens. Você pode possuir tudo na vida, você pode ter todas as riquezas do mundo, mas se Deus não estiver, se Deus não fazer parte da sua vida, mas nós temos também ter que a convicção que todas essas riquezas é do Senhor, é Ele que nos proporciona. Mas Davi está fazendo a declaração que não há nada melhor do que estar na vontade do Senhor, na presença de Deus, nos cuidados. Então, ao meu a tristeza, ao meu a angústia, ao meu, seja qual for que você esteja passando nessa tarde. Tá. Vou só colocar, ligar o aplicativo, viu? Pode continuar. Tava falando. Desligado? Tá, desligado. Vou Obrigada, ver. Aqui é nosso aí, tá vendo aí, ó? Então, ao meu, seja qual for a situação, faça uma declaração. Desde o início, Deus está dizendo: eu sou amor, eu sou vida, eu curo, eu salvo, eu dou refrigério, eu sou a solução, porque o nosso Deus, Ele é soberano. Eu sou o remédio para qualquer enfermidade. Remédio, como eu disse, não é só esse remédio de farmácia, mas é o remédio do amor, da compreensão, do perdão, que é o ponto inicial para que nós possamos caminhar, ter essa certeza dos cuidados e desse amor de Deus. Então, o salmista diz aqui: nada, nada, nada é melhor do que Deus em sua vida. Nada é melhor do que Deus. Como eu disse, você tem tudo. Você tem uma casa, você tem um esposo, você tem filho. Você tem tudo que um ser humano precisa. Mas você não tem Deus. Então, há um vazio. E esse vazio só é preenchido com a presença de Deus. E é necessário você tomar dessa fonte, você comer desse pão, que é a única certeza que temos de chegar à nossa vida eterna. E eu gosto sempre de dizer: não permita, eu não permito, que ninguém tire o que Deus me deu. E o que foi que Deus nos deu? A liberdade. Porque Deus ficou no nosso lugar. Ele rasgou o véu. Ele morreu para que morreu, ressuscitou para que eu e você tivéssemos vida. Para que eu e você estivesse aqui falando da grandeza, dos cuidados, da soberania, que Ele é rei. Ele é aqui, é ali, é acolá. Ele é o dono de tudo. Ele é o dono do que mais? Da vida e da morte. Ele dá, Ele toma, Ele supre, Ele tira. E só Deus tem esse poder de nos fazer tão somente a alegria. Ele ainda diz mais. Aleluia. O que é que Deus fala aqui, ó, quando Davi? Ele está ao meu lado direito. Ao estar seguro na mão direita. Você tem a certeza que Deus está aí. O que eu acho tão lindo de Jesus, só assim, tão apaixonado, que Deus não cobra, Deus não precisa que você pague, Deus não precisa que você agende, não precisa que... Eu preciso estar aqui esperando uma oportunidade, um horário, um local, um dia, um momento para falar com Deus. Você tem a liberdade que Ele nos deixou de compartilhar, de viver, de dizer: Jesus, eis-me aqui. Fala comigo, me dá isso, me dá aquilo. Agradecer. Já disse hoje o quanto você ama, o quanto você é grato por uma pessoa que tão, não tem justificativa, que mesmo falho, mesmo sem prestar, Ele está 24 horas estendendo as mãos e dizendo: estou aqui, deixa eu cuidar de você. Aleluia. Eu sou a solução. Eu que supro, glória, eu que dou vida, eu que dou alegria, eu que tiro alegria, eu que sou a solução de todas as coisas. Deixa Ele entrar, deixa Ele fazer parte da sua vida. Faça como Davi, declare o seu, a única coisa, a única solução que falta na minha vida. Eu tenho tudo, eu não tenho nada, mas dou glória, mas eu tenho um Deus que pode fazer o impossível para me ver feliz. E o que, que Deus quer? Deus quer tão somente que você reconheça, que você tenha a certeza que você depende dEle. Então, não há nada melhor ou igual
ao nosso Deus. Amém. Aleluia. Essa declaração que Davi faz, ele diz, vou repetir mais uma vez. Tu és o meu Senhor. Não tem bem nenhum além de ti. Deus é o seu maior bem. Qual o seu maior bem nessa tarde? Você tem tudo, mas você não está feliz. Você sente que falta algo. Você sabe que precisa desse algo. Você sabe que precisa dessa poção, dessa solução, desse refrigério, desse seu abraço. Sabe qual é o abraço verdadeiro? É de Deus. Que Ele não vai olhar os seus defeitos. Ele não vai olhar como você está. Ele não vai olhar o que você tem, porque tudo é dEle. Ele não vai olhar como no momento você está e aonde você está, porque foi Ele que lhe deu. Ele é o dono. Mas o que é que você precisa reconhecer? Que Ele é o dono da sua vida. E falta algo para dar alegria. Falta algo para você ver que tudo que você tem não substitui o que lhe deu. Então nós temos que ter essa certeza e diga, eu preciso desse refrigério, eu preciso desse Pai que é verdadeiro, que mesmo imperfeito, falho, nos perdoa e dá a oportunidade de dizer o quanto é maravilhoso ter um Pai que nos aceita, que nos perdoa, que nos corrige e que nos leva à vida eterna. Porque as nossas vidas não é aqui não, aqui é uma passagem. Aqui é uma escola onde nós precisamos, eu creio que nós vamos prestar conta lá no céu. Nós não vamos levar roupa, não vamos levar carro. Verdade. Não vamos levar nada, porque lá vai ser tudo prontinho para você. Lá vai ser pisos de ouro. Glória assim, a Deus. Não tem choro, não tem lamentações, não tem fome, não tem miséria, porque é o reino. E para entrar no reino, você tem que deixar Ele fazer parte. Nós precisamos. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, Ele diz, Ele está do meu lado direito. Então, numa profecia, você declara nessa tarde, com a autoridade que Deus nos dá, missionário. Vamos declarar na minha vida e na sua vida, que eu quero permanecer, que eu preciso de uma resposta, que eu preciso de uma cura, que eu preciso de um milagre, que eu preciso de uma família, que eu preciso de restauração, seja qual for, que não tem solução a não ser o nosso Deus. Aleluia. Declaro, eu preciso de Ti, Senhor. Glória a Deus. Eu tenho a certeza que sem Ti nada sou. Pai, eu tenho a certeza, se eu entregar, declare que aquilo que você está pedindo nesse momento, seja qual for a salvação do seu filho, do seu esposo, da sua casa, como eu já disse, aquilo que você está vendo que não tem solução, está no fundo do poço, declare, eu tenho um Deus, aleluia, que tudo pode, que faz, que morreu, que deu o seu lugar para que eu estivesse aqui, crendo, compartilhando e sendo um testemunho, uma coluna, uma ferramenta, aqui na terra até a sua volta, que Ele é a solução, que sem Ele nada somos. E Ele ainda diz mais, clama a mim e responder-te-ei, e fareis coisas grandes que nem tu imaginas. E ainda diz mais, clama de todo o coração, porque eu estou em busca dos verdadeiros adoradores. Aleluia, declare para sua família, renovo, transformação. Essa é a poção, essa é a declaração que Davi faz, que sem ti nada somos, que além dele não existe nada a não ser ele. Amém? Amém. Missionária. Amém, pastora, glória a Deus. Eu quero só fazer uma rápida meditação no último versículo desse salmo. Porque tem tudo a ver com a minha irmã Neide, com a nossa irmã Neide que está aqui conosco. Faz-me haver a vereda da vida. Eita, Jesus, olha aí. Na tua presença, abundância de alegria. A diferença do seu estado de espírito físico e emocional
Com Jesus é uma coisa, e sem Jesus é outra completamente diferente. Eu não sei como era que estava a caminhada, Neide vai responder depois, da nossa irmã Neide que está aqui, quando a gente nos conheceu, né? Quando tivemos o primeiro contato, alguns anos atrás. Mas a primeira vez que eu ouvi a voz da irmã Neide, eu senti na minha alma a tristeza, né? O cansaço na voz, a tristeza, a angústia. E quando eu vi Neide, pessoalmente a vi, né? Eu pude ver a transformação que Jesus fez na vida dela. Aleluia. Porque a Neide que eu havia tido contato alguns anos atrás era uma Neide angustiada, era uma Neide da voz cansada, só de ouvir era uma voz arrastada, havia um peso de angústia, de cansaço na voz dela, de desesperança, né? E por muitas vezes, irmã Neide, quando você entrava em contato, né, eu dizia assim, Senhor, restaura a alegria. Jesus, tira essa tristeza da alma. Porque, irmãos, quando a nossa alma ela se encontra numa profunda tristeza, numa profunda angústia, a gente não consegue ver além. Verdade. A gente só sente, a gente fica ali conectada, a gente só vê angústia, a gente só sente angústia, né? E essa angústia nos impede de desfrutarmos dessa alegria aqui. O salmista Davi fala de uma abundância de alegria. Não é uma alegria, não estou dizendo que você não vai passar por situações que lhe causem tristeza, vai. Mas você não vai permanecer Aleluia. Num estado de tristeza. Né? Nós nos deparamos, né, pastora, com pessoas que estão no estado de tristeza, mas que não se permitem se levantar, sair daquela condição e querem ficar naquela tristeza, naquela angústia. E eu estou muito feliz, irmã Neide, porque eu vejo a alegria na sua voz, vejo o brilho nos seus olhos. É tanto que Deus permitiu. A gente olha para ela, você não consegue imaginar mais como uma mulher que fala tanto das maravilhas de Deus, mas essa foi a Neide que eu conheci alguns anos atrás. Uma Neide angustiada, uma Neide com a alma oprimida. E nós louvamos a Deus, por quê? Porque ela não ficou lá naquele estado de tristeza. Ela não se deixou se sucumbir no poço profundo da tristeza. Ela não se deixou parar pelas situações que ela estava vivendo, né? E que trazia tristeza para a alma dela. Porque, irmãos, olha, nós vamos passar por situações difíceis. Nós vamos nos deparar com Verdade. Situações que vão trazer tristeza, mas é tristeza profunda. E falando em tristeza, pastora, eu quero contar um testemunho meu. Eu estava passando por um processo, mas era uma tristeza, uma angústia tão grande na minha alma. Eu não estava sabendo como lidar com aquilo ali. E eu peguei e liguei para o pastor Gabriel e para a pastora Isla, naquela noite ali, como um pedido de socorro. Eu disse, Neide, aqui nós ajudamos e somos ajudados. Aqui a gente socorre, mas também somos socorridos. E eu liguei para ele, para a pastora Isla, e conversei ali com ele. Ele não podia, com a mão dele, arrancar aquela angústia que estava na minha alma. Mas ele me disse uma coisa. Ele disse, irmãzinha, você não vai deixar essa angústia aí dentro do seu coração, vai não. Vai, porque ela vai lhe sufocar ainda mais. Irmã Neide, ele me deu uma receita que eu não esqueci, não vou esquecer nunca mais. Ele disse assim, irmãzinha, você sabe o que é que você vai fazer? Você vai orar, vai sucumbir essa sua angústia na oração. É forte. Não foi uma receita fácil, eu queria que ele já me desse a solução, eu não queria que eu fosse buscar a solução, eu queria que ele já me desse ali algo e aquela... Eu queria que ele liberasse uma palavra sobre a minha vida e aquela angústia já fosse arrancada. Ele disse assim, irmãzinha, você vai orar. Você vai sucumbir essa angústia aí na oração. Então, você vai orar até essa angústia sair. Oh, glória. Irmãos, não foi fácil. Mas eu orei. Eu disse, Deus, no meu coração não tem espaço para essa angústia aqui. É verdade. E eu orei, irmã Adriana, foi assim que você orou, a angústia saiu? Não. Eu orei uma vez, eu orei vezes, dias, mas eu sufoquei aquela angústia ali, na oração.
Então tem coisas, irmãos, que o irmão não pode fazer por você. O irmão ora com você, é bom. Eu oro, às vezes eu ligo, pastora, vamos orar, ligo com a pastora, ligo para a pastora, a gente ora junto, é bom. Irmãos, mas tem coisas que não é no momento, são momentos, são situações. Né? Então eu quero dizer para você nessa tarde que está triste. Por algum motivo, por alguns motivos, por situações do passado, por situações decorrentes, por situações presentes, que nessa tarde, aleluia, você pode dizer assim, angústia, meu coração não tem espaço para você. Porque nessa tarde, o Senhor está falando de alegria. Aleluia. Mas o Senhor não está falando de uma gota de alegria. Recebe aí, Luciana. O Senhor, ele não está falando de uma pequena parte de alegria. O Senhor não está falando de metade de um coração alegre e metade de um coração triste. Não. O Senhor está falando aqui na palavra dele que é abundância de aleluia, alegria, é glória a Deus. Irmã Adriana, então como é que eu vou ficar nesse estado alegre? Orando, cantando, buscando a face do Senhor, se fortalecendo. Nós damos uma injeção de ânimo no nosso irmão, mas é você que tem que determinar, eu vou me levantar, aleluia. Eu vou orar até Deus me dar força, eu vou me levantar e eu vou caminhar. E nessa tarde, receba a alegria da glória. Parte do Senhor. Irmã Neide, venha para cá, porque eu sei que Deus tem muito para falar. Deixa eu só compartilhar através da sua aqui, vida. Porque aqui é Davi no versículo 5, Davi, ó, Deus está dizendo, Davi, através do versículo 5, Deus garante o nosso futuro. E como é que ele garante? É você amando e buscando realmente a face do Senhor. Quando Davi diz, Davi fala, tu és a minha porção e o meu cálice. És tu que garante o meu futuro. Quem é que garante o nosso futuro? Deus. É Deus. E como é que você vai buscar Deus? É crendo no amor de Deus, realmente. Deus diz aqui bem claro para Davi. Davi faz uma declaração e ele reconhece que o nosso futuro é Deus. Porque nós estamos aí, ó, as portas estão abertas. Nós temos que declarar que a nossa certeza é que o nosso Deus está voltando. Nós precisamos dizer que necessitamos, que o amor verdadeiro é o de Deus. Deus é a única solução para todos os problemas das nossas vidas. A Bíblia é uma bússola, a Bíblia é a vida para qualquer um seguir. Ele que dá o refrigério, ele que dá a cura, ele que dá a solução. É através dele, como a missionária falou, tem algo nas nossas vidas que Deus quer você e ele. Agora só é eu e ele. Quando acabou, já aconteceu, eu sou prova viva também. Tem momentos na vida que Deus deixa você sozinho e chega o ponto de você dizer, por quê? Eu estou só, não tenho ninguém. Você tem o Todo-Poderoso, aleluia, que substitui tudo na sua vida. Verdade, ele substitui esposo, é mãe, irmã, filho. Ele é tudo, porque é só você e ele. E Deus ama quando a gente faz isso. Glória a Deus. Nosso futuro é Jesus. A certeza de chegar à Nova Jerusalém é buscar o Senhor. E nós estamos nessa era, as portas estão abertas. Tirar as escamas e saber que só tem um mediador entre Deus e o homem, aleluia, que é Deus. Amém? Amém? Vamos dar continuidade, vamos botar um louvor que a nossa amada vai sentar aqui. E hoje o testemunho é para você que pensou em desistir, pensou que não tem solução, meu filho não tem mais jeito, meu esposo não volta mais, eu preciso do emprego, eu preciso de uma cura. Essa mulher que Deus trouxe aqui nessa tarde tem tudo isso. Verdade. E ela vai edificar a sua vida. Eita glória! Então, enquanto ela chega, vamos adorar aqui o louco, vamos adorar o Senhor e vai se preparando. Compartilhe, viu? Compartilhe, porque essa fonte, ela não precisa de você agendar, não. Você que vai assistir posteriormente, compartilhe, porque se não acompanhar agora, vai assistir depois e vai receber a poção. Porque cada vez que Deus fala, ele fala de maneira diferente. Cheira Isabel Gomes no seu coração, linda. Oh, Jesus te ama e nós também.
Qual louvor mencionado? Quem foi que disse, pastora? Sim, quem vamos foi dar que disse? Pastora, é meu, pastora? Quem foi que disse? Quem foi que disse? É agora esse momento. Medite nesse louvor aí, bem direitinho. Quem você disse vai dizer. Que não tem mais jeito? Aí você diga pra essa pessoa: você é doido de saber. Ou então compartilha. Aí você é doido de dizer que não tem mais jeito. Porque nós temos um Deus que faz por mim e por você. Verdade. Então não diga mais. Decrete. Nós temos um Deus Todo-Poderoso que é a solução de todas as coisas. O Deus do impossível. Ô, glória! Vamos ouvir quem foi que disse. Adorar. Quem foi? Ô, glória! Aproveita. Aproveita. Aqui, agora não. Chegue. Agora não. Depois... Peraí, quem foi que disse? Aqui, quem ó. Quem foi que disse? Quem foi que disse? Não, pastora. Esse aqui. Não, esse aqui. Sim, tá certo. Adriana, não me deixe doida, não. Pastora, peraí. Quem foi que disse? Quem foi que disse a você? Visita o canal da nossa irmã Gracelina Maria. Vai lá, quer tem esse louvor? E muito mais. Louvores. Quem foi que disse que nem desistiu? Quem se foi alimenta. Que disse? Quem foi que disse que não tinha solução? Entenderam aí? Liga o microfone, Drica. Está ligado, minha pastora. Já entrou no fundo? Já. Pronto. Eita, Glória. Daqui a pouquinho eu volto para orar, minha filha. Você compartilhe, porque o que essa mulher tem pode ser a sua solução, viu? O que Deus fez para ele vai fazer para você. Verdade. Você vai desistir? De nunca. Jeito agora mais do que nunca. Bom. Deixa eu olhar aqui se tá bom, fundo musical, baixar mais um pouquinho, pra ficar tudo já, ok. Aproveita aí, viu? Amém. A paz do Senhor Jesus, minha irmã Neide. A paz do Senhor, minha amada. Cadê? Eu vou botar uma cadeira, e se ela chamar,
escolha. Não, eu vou botar aqui se precisar. Aí é só você puxar. Se por acaso ela falar em você e precisar, você vai lá. Rasta fistanda? Se a Tkesak Vaniepis, Sage Ria, Van Brauhes do Cômodo, a Infasoneme de Estula do Sicília. Está falando alemão, viu, gente? Ela é chique, viu? Mais uma vez, a paz do Senhor Jesus, minha irmã Neide. A paz do Senhor, irmãzinha, abençoada de Deus. Nós estamos muito felizes, amada, com a sua presença aqui no Fonte dos que Clamam. Nossa, se vocês estão... Imagina eu, né? Que era um sonho, assim, realmente, de estar aqui testemunhando as grandezas de Deus na minha vida, né? Como todos aqui que vieram, eu sempre falava, eu também quero estar lá. E Deus realiza sonhos, né? Deus realiza, sim. É dessa forma, né, amada? E a melhor forma da gente ter é viver nele. Os sonhos de Deus é exatamente falando para Ele. Isso, o verdade. Que você sonha. O que você deseja. É claro que Deus, Ele conhece o nosso coração, Ele conhece o nosso desejo, porque Ele nos conhece. Mas é importante que você traga o Senhor para aquilo que você deseja, que você traga o Senhor para que Ele faça parte dos seus sonhos e dos seus planos. Porque, irmã Neide, eu aprendi que essa é a forma mais certa, assim, mais correta, né, para você, assim, chegar a realizar os seus sonhos, quando você convida, né, o Senhor, para fazer parte, para estar, né, para que Ele possa se realizar. Eu estou muito grata a Deus pelo Senhor ter concedido esse desejo do seu coração. É, esses dias a irmãinha estava aqui falando, né, das caravanas de Israel, e enquanto muitos irmãos colocavam, eu tenho um sonho de Israel, eu via pessoas dizendo assim, o meu sonho é ir para Mossoró. Exatamente. Conhecer o Ministério Pão da Vida. É cada um com seu sonho, é cada um com seu desejo. E eu quero dizer que, independentemente qual seja o seu sonho, o seu desejo, Deus, Ele pode torná-lo realidade, assim como está, né, como tornou o desejo da irmã Neide de estar aqui, né? Irmã Neide, é tudo verdade? É tudo verdade. Pão da vida de verdade? É de verdade. Pastor Chico Chagui, pastora Jossané, é mesmo, tudo aquilo que você ouviu falar, irmã Neide. Não, e muito mais, né? Porque a gente vê, assim, o amor estampado, né, no coração dos dois. Então, eu te falo assim, é muito pouco, né? Infelizmente, são poucos que são iguais a eles, né? Mas, realmente, aqui você sente o amor. Sara, dê uma olhadinha como é que tá a voz dela, que tem uns irmãos aqui dizendo aqui que tá abaixo. Olha aqui se já tá ok. Pode continuar, irmã Neide. Não, por isso que eu falo, realmente Deus realiza sonhos, né? Tanto é que a semana passada, eu creio que foi uma irmãzinha também falou, né? Que todo mundo falando de Israel, Isso. E eu também falava no meu coração também. Eu queria realmente conhecer essa família maravilhosa, né? Porque é um presente de Deus. Porque, não sei se o pessoal já ouviu um pouco do meu testemunho, eu era muito carente realmente de família, porque eu falo sempre que o meu testemunho é assim, é muito incluído na Bíblia, né? Cada personagem ali da Bíblia passou um pouco um pouco da minha história. E através da vida de José, eu era muito rejeitada pelas minhas irmãs de sangue, né? Mas com o caminhar do tempo, a gente vê assim, como Deus é maravilhoso. Presentei a gente com a família assim, que só Ele mesmo para fazer esse processo, né? É verdade. Então, eu estou vivendo as graças de Deus, é igual a irmãzinha que foi usada por Deus para falar comigo, que o dia que eu realmente conheci a Pão da Vida, eu estava lá no fundo do poço mesmo, e as ansiedades que a gente tem, as vontades que a gente tem que estar querendo falar com o pastor o tempo inteiro. Verdade. Mas hoje, é igual eu falo assim, tem esses anjos também que ajudam ele, porque ele é humano, né? Verdade. Ele não pode atender a todas as vontades. Verdade. Mas Deus sabe de todas as coisas, Ele fala o tempo inteiro, não há palavras, um irmão, ali Ele está sempre respondendo. Eu estou falando de mim. A minha vida se tornou dessa forma, que se iniciou realmente no dia que eu liguei no call center, e quem atendeu? A irmãzinha Adriana, que é aquela vozinha. Jesus é bom. E é igual eu falei, né, que
que todas as vezes que a gente é fraco, né? A gente passa por dificuldades e tudo, mas sempre quando começa a querer abalar a gente, lembro da vozinha da irmã Diana Karine. Irmãzinha Neide, faz assim, assim. Eu já alcancei tantas graças assim, mas eu vi ali que foi realmente Deus usando ela, porque a partir do momento que eu comecei a fazer daquela forma, porque eu sei também que Deus trabalha de todas as formas, mas a gente está aqui, como se diz, como médico para uma alma, né? É verdade. A gente é igual, se você vai no médico, ele receita o remédio, você não toma, você não é curado. É verdade. E eu simplesmente segui assim, eu falei assim, não, já que ela falou isso, eu vou tentar, né? Pelo menos tenta, né? E eu fui fazendo as campanhas de 7 dias, o enzinho da harpa. Mas eu senti realmente, naquela época, que Deus foi fazendo, né? Fazendo o processo, foi me libertando de tanta ansiedade, de tanta angústia, né, da alma, porque eu acho assim, quem é mãe sabe o que é, né? Os filhos, é projeto de Deus, mas a gente carrega uma carga muito grande, porque ninguém sabia também do meu processo, né? Porque eu era uma mãe que já tinha perdido a primeira filha, e a partir dali, quando eu tive a segunda, porque eu achava também que não ia ter, né? Ficou 2 anos, eu achava que eu nem ia engravidar mais, já com 35 anos, né? Mas Deus me deu a benção, né? E aí vem o processo, né? Aquele amor doentio, porque eu sempre fui desse jeito, mas aquele medo, né? Aquele medo de perca novamente. E eu revelo para vocês que o problema realmente estava tudo em mim. O meu processo foi feito primeiro em mim, porque eu comentei com você, né, Adriana, que eu orava só pela minha filha. Senhor, muda minha filha. Senhor, faz isso na minha filha. Só que o processo começou a mim, porque aí eu vi que aquele amor, aquela ansiedade foi tirando, entendeu? E ele sempre me ensinando, entrega a mim. A partir do momento que realmente eu entreguei a vida da minha filha, foi assim... Como se tirasse, porque às vezes a gente tem aquela, ai, eu tenho que fazer isso, eu não posso deixar meu filho passar por isso, mas realmente a gente não quer que os filhos caiam e tudo. Que sofra. É isso, é o cuidado, excesso de cuidado, porque todos nós temos, porque eu tô falando de mim, eu não tô falando, porque eu fui muito apedrejada, porque fazia tudo, porque sua filha tá desse jeito, é porque você fez tudo por ela, fazia em excesso e tudo, mas só que hoje eu vejo assim, o amor da gente, humano mesmo, pelo filho da gente, a gente não tem limite. Porque a mãe dá a vida pelo filho, entendeu? Só que a partir do momento que você entrega a Deus o seu filho, ele vai transformando, vai tirando aquela ansiedade. Ele começa, pelo menos foi comigo, eu estou falando do meu processo, foi falando do meu coração, que você faz o que você pode, mas o resto é ele quem faz. Verdade. Porque a partir do momento que a minha oração foi transformada daquela forma que eu falei, Senhor, eu não aguento mais, escreve uma nova história na minha vida. O dia que eu bati o joelho no chão e entreguei, falei assim, Senhor, eu não aguento mais. E ele, eu cheguei no meu limite. E aí fiz as campanhas de oração e tudo, e eu fui sentindo que ele foi tirando a ansiedade, o medo, porque a gente, nossa, nós somos muito fracos. E eu era super cheia de medo, tudo, eu já falo assim, eu já vim trazendo aquelas coisas assim, a minha filha não podia chegar uns 5 minutos mais tarde em casa, que eu saía procurando onde que está e tudo, mas eu te falo assim, o processo de Deus é maravilhoso. É maravilhoso porque a paz, eu sei, a minha filha não está no caminho que eu quero, mas está no tempo de Deus, está no caminho que Ele quer. E o processo é lindo quando você vê assim, que às vezes, eu só falo uma coisa, as mães não podem desistir de orar. É verdade. Porque eu não desisti de orar por ela, porque é igual eu falei para você uma parte, porque eu sempre pedi tudo e Deus ouviu minhas orações assim, a letra, mas só que ela não estava preparada para assumir aqueles meus sonhos, né? Porque quando ele realmente chegou e falou para mim, né, que ele tinha realizado todos os desejos do meu coração, agora ele queria realizar os desejos do coração dela. Porque foi o dia assim, que eu chorei. Eu falei assim, então tá bom, Senhor. É a aceitação que a gente tem que aprender.
porque é tudo no tempo dele, mas nós queremos apressar as coisas, né? Nós queremos para ontem, nós não queremos que eles caiam lá no buraco e essas coisas assim. Isso foi a minha vida, a minha caminhada, mas foi maravilhoso, porque hoje ele me mudou a mim, porque ele tirou aquela agonia, porque eu aprendi aí também nesse processo, porque eu tinha amor doentio, tanto pelo meu pai, quanto pela minha mãe, quanto pela minha filha. E é igual eu falo, que às vezes a gente, quando se torna um crente, a gente pensa do católico que é idolatria, de santa, essas coisas. E aprendi com as pregações do pastor Chico Chagas também, que idolatria não é só isso. Idolatria é tudo que você coloca no lugar de Deus. E eu colocava, porque eu vivi muito tempo que era Deus no céu e meu pai na terra. E Deus não quer isso. Verdade. Só que o processo é doído. Até você ver. E quem abre os olhos é o quê? O Espírito Santo vai te revelando essas coisas todas. E a minha vida é nisso. Eu passei por 3 casamentos, que são assim, casamentos que tudo era a minha parte vazia que eu sentia, tudo era dependência, porque vou casar, porque eu quero uma família, que era a coisa que mais me machucava, né? Porque eu venho de uma família que meu pai nos abandonou, e isso aí que foi o impulso para mim ir embora do Brasil, né? Não foi como as histórias de várias que vêm, saem fora do Brasil para ganhar dinheiro, para sustentar a família. Não, eu já tinha isso tudo no Brasil, né? Mas foi assim. Você já tem uma vida estruturada aqui, né? Isso. E aí eu fui embora porque magoada demais, e assim, muito ódio do meu pai, porque eu amava ele acima de tudo. Entendeu? E eu passei por esse processo, mas hoje, sabe, como Deus transformou a minha vida através do perdão. Porque a partir do momento que eu perdoei ele por tudo, sabe? Porque eu vi assim, eu fiz tudo pro meu pai e simplesmente ele virou as costas, teve outra família e pronto, né? Um pouco da história do pastor Chico Chagas, que coincidiu muito assim na minha insistência, demais da conta, até chorei, né? Porque igual quando ele conta que quando era 5 anos, ele tinha 5 anos, ele sofreu, e eu fui 28 anos, você tava, né? Mais madura, né? Isso, mas mesmo assim o impacto senti, foi maior, entendeu? E aí eu fui, é igual eu falo, a primeira coisa que eu aprendi muito com o pastor Chico Chagas foi perdoar, que foi o meu processo. Processo, eu fui perdoando meu pai, os maridos, pedindo perdão para eles, porque eu estava usando eles para suprir aquela parte minha, né? Que o primeiro foi para me sair de casa, por causa que eu não dava certo com as minhas irmãs. E assim, o segundo foi o pai da minha filha, porque cheguei a uma certa idade que eu já achava assim, ah, eu tenho que ter uma família, né? Isso. Eu, já que eu não tenho família, eu tenho um que refúgio, fazer uma. Né? E aí tudo foi assim, eu fui agindo do que eu achava, que eu pensava que era certo. Mas aí Deus foi me levando e graças a Deus, Deus me deu a oportunidade, porque eu te falo assim, é muito bom, sabe, de você imaginar assim, você teve essa oportunidade de perdoar e ser perdoada por Deus, porque eu falo assim, é a melhor coisa que você faz na sua vida. É verdade. Porque não recebendo aí, viu, Deus? Porque eu te falo assim, que foi a partir daí que eu vi assim, Deus, porque eu ouvi várias vezes, né, que eu mesma pensava de mim, quando no outro dia eu vi o pastor Chico Chagas falando a mesma coisa. No caso, e aí ele mesmo falava assim, que ele teve uma fase na vida dele que ele achava assim, eu vou morrer, né? Isso. Eu passei por isso, eu falei assim, nossa, eu fui perdoando. Sabe, você vai ficando leve, isso. Leve. Aí você pensa assim, nossa, eu acho que eu vou morrer, né? Mas aí, ao mesmo tempo, você entende, é uma nova etapa que Deus está te dando na sua vida. Porque após do batismo, sabe, tudo que ficou lá atrás, ficou lá atrás. Porque é igual eu te falo, do meu batismo, eu demorei muito até o dia que Deus falou que o próximo passo que ele queria de mim, que era o batismo. Não que a minha vida foi melhor, mas foi a fase que eu passei mais difícil, mas a fase que eu mais senti a presença de Deus na minha vida. Glória a Deus. Entendeu? Então, eu te falo assim, eu sei, eu relutei para isso, porque eu achava assim, muito fraca, muito pecadora. Achava que indigna, né? Achava que eu tinha que me consertar primeiro, mas até o dia que chega, que Deus fala, não, vem do jeito que você está, é verdade, que eu, o resto que faço eu ele.
Então, só que o entendimento tem aquele processo. Processo, às vezes, muito doído. Eu passei por tudo isso, sabe? Mas hoje eu vejo assim, a presença de Deus em tudo, nos pequenos detalhes da minha saída do Brasil até hoje, 28 anos que eu estou fora, né, do Brasil. Tentei voltar novamente. Já tem mais 15 anos que eu retornei, porque eu, na separação do meu marido, eu vim para o Brasil com a minha filha, consegui ficar aqui só 8 meses, aí retornei de novo e tudo. E foi um processo assim, mas eu olho assim, sabe, hoje, essa paz que Deus dá, você olha para trás assim, você vê assim a presença dEle em tudo. Em tudo, nos mínimos detalhes, porque eu te falo assim, o inimigo é astuto, né? Muito. Ele quer sempre mostrar a sujeira que você fez no passado, mas o Deus é maior, porque Isso. Ele fala assim, ele mostra aquela situação, mas ele fala assim, minha filha, eu já te tirei de lá, já te perdoei. É verdade. E não existe nada, sabe? Nada que atrapalhe essa comunhão, sabe? É com Ele, porque Ele repete sempre para mim, ele falou assim, olha, essa situação aconteceu, mas se eu não tivesse do seu lado, teria sido bem pior. Aí, nossa, é bom demais você sentir assim, cada vez Ele falando com você, assim, sabe? Ah, eu vivo assim, as graças dEle mesmo, né? Igual eu te falo, eu tive muitos problemas devido a isso, da separação do meu pai, e eu fui carregando esse, né? Que é o jugo, né? Que isso. Eles falam, né? E quando você entrega esse jugo para Deus, nossa, é muito mais leve, porque tudo Ele fala, você faz a sua parte, eu faço a minha. É verdade. Porque eu vivi uma vida assim, que eu queria fazer tudo para minha mãe, que eu queria fazer tudo para o meu pai, tudo para minha filha, e esqueci de mim, completamente de mim, entendeu? E aí eu vivi esse estresse que todo mundo fala, né? Esse estresse de pagar a conta. Na Suíça é uma vida muito cara, tem muita gente que não vê isso, mas eu tive que sobreviver sozinha, sem marido, sem ninguém, né? Com a minha filha, né? E assim, mas Deus é maravilhoso. Porque Ele me colocava em cada situação. É igual a Clenilda hoje no culto do lar falando lá, né? Que aquelas... Que ela fala assim, Senhor, é isso mesmo que o Senhor quer de mim? Nossa, como eu passei isso, minha amada. Que Ele me mandava me falar para as pessoas. Porque na Suíça, o povo, o Deus deles, a maioria é o dinheiro. E as pessoas, assim, é igual eu falo assim, eu trabalho de limpeza. Que a maioria das brasileiras que vão para lá. Mas é o melhor trabalho que Deus poderia ter me dado. E você ama o que você eu faz, amo, né? Amo, isso é muito importante. Amo, porque eu gosto de coisa organizada. Eu acho assim, ele viu ali o que eu gosto. É tão bom, Adriana, é gratificante. E além do mais, ele transformou tudo assim, não para ganhar dinheiro, mas sim para ajudar vidas lá. E ele escolheu as pessoas a dedos para mim. Então, eu vivo isso. Eu vivo, é igual eu falo assim, é muito bom assim, você viver aquilo, os testemunhos que eu escutava dentro, porque eu amo testemunho. É muito porque bom. Eu comecei assim, eu sou tua filha também, pai, faz comigo também. E assim, foi esse processo que eu tive que passar, porque eu amo ouvir testemunho. Porque tem muitas áreas, porque eu sei que tem muita gente que ouve aí a mesma coisa, repete. Eu também sou sua filha. Irmã Neide, Deus fala? Nas pequenas coisas. Porque tem muitas pessoas assim, puxa, mas Deus não fala comigo, né? E o irmão não entendeu. Uhum. E ontem, quando a gente conversava com Neide, o irmão, ele falava exatamente isso, que às vezes nós achamos que a manifestação divina de Deus para conosco é apenas em coisas grandes, coisas extraordinárias, né? Coisas que sobrenatural. Quando na realidade nós nos esquecemos, né, de ver a manifestação de Deus só no fato de acordarmos mais um dia. No Verdade. Fato de você poder pegar um copo de água com sua própria mão. O fato de você poder cuidar de você mesmo, de você comer, de você se alimentar, de você ir, de você vir. Isso é cuidado de Deus, né? Então, Deus, Ele se manifesta de forma sobrenatural, mas o Senhor, Ele se manifesta assim no nosso dia a dia. O Senhor fala, a irmã Neide dizendo, hoje eu escuto Deus falar através de uma oração, de uma pregação, de um louvor, de um testemunho, né? Irmã Neide, eu queria assim, lhe perguntar, assim,
qual foi assim o momento assim que você realmente teve assim esse encontro mais íntimo e verdadeiro com o Senhor, que você teve assim essa certeza assim de que Deus, ele, de que era realmente o Senhor ali, era a voz de Deus falando assim ao seu coração. Puxa, Deus, quando fala comigo. Falei com você. Porque eu te falo assim, eu fui resposta, porque quando eu falei com você, que eu ajoelhei, que eu só chorava, que eu não sabia mais falar, o que que eu vou falar? Tô sentindo tudo, mas ele sabe que eu realmente falei para ele assim, Senhor, eu não aguento mais. Escreve uma nova história na minha vida. Foi quando eu comecei a fazer. Comecei a fazer as orações, 7 dias. E aí você via assim, a voz dele, porque todas as pessoas acham que ele coloca pensamentos na mente da gente. Mas é igual, você tem que fazer prova. É ele isso, mesmo. Isso. E aí eu vi assim, cada vez, principalmente na fase da minha filha, que ele foi falando, agora é assim, assim. Porque eu era toda descompensada, sabe? Porque eu queria fazer de tudo, sabe? Para ela não estar sentindo aquela dor, naquela fase que ela estava passando. Nossa, eu sofri assim, mais do que ela, porque quando... Você se sucumbia ali naquela tristeza. Era uma tristeza que lhe paralisava. Isso. Né? Que você não encontrava forças. Porque eu vi, a partir desse momento, quando eu comecei a fazer essas campanhas de oração, porque é igual eu te falei, a sua irmãzinha aqui era... Daquela crente do 6, né? Que o pastor, 6 horas por mim. 6 horas por mim. Mas eu achava eu indigna, eu achava que Deus não ouvia minhas orações. Olha porque, aí, irmãos, entendeu? Como isso é importante, vocês ouvissem nessa tarde. E o interessante do meu processo, eu não sei se eu falei para você, mas a partir do momento que eu comecei a fazer as campanhas, os meus joelhos... Agora explica aí, irmã Neide, que campanhas são essas? Explica aí, que campanhas são essas? Porque, tipo assim, a irmã Neide, quando entrou em contato com a gente, né? Que a gente conversou, que a gente orou, o problema não foi resolvido. Quando nós terminamos aquele processo de conversa, ali, de oração, o problema estava lá, não era, irmã Neide? Tava. Havia um caminho a ser percorrido da sua parte. Sim. Mas eu não poderia estar lá do lado da irmã Neide, segurando na mão dela todas as vezes. Algumas vezes ela ligava, eu não podia, não estava ali, não podia atender. Às vezes respondia no outro dia, né, irmã Neide? Irmã Neide, às vezes deixava uma mensagem, eu respondia no outro dia, 2 dias, devido a essa loucura, esse corre-corre, né, da gente, né? Mas o que foi que eu passei para a irmã Neide? Uma instrução. Isso. Né? E o pastor Chico Chagas, ele fala muito que na Pão da Vida não tem essa história de campanha de envelope. Isso. E eu compartilhei com a irmã Neide algo que mudou também a minha vida, que foram as campanhas. Isso. Campanha que você ora, que você jejua, que você consagra, com hinos da harpa, não foi, irmã Neide? Ela, eu lembro como fosse hoje, que é só eu lembrar, eu escuto até a sua voz. Que ela, sempre, ela falou para mim assim, irmãzinha Neide, faz a campanha de 7 dias, eu já alcancei tanta graça, isso, tantas bênçãos. Tantas vitórias. E ouve os hinos da harpa de sangue. Eu não sabia nem que existia isso. Eu sabia, eu amo os hinos da harpa, mas de sangue... Aí eu falei assim, nossa, onde que eu vou achar? Tanto é que eu escrevi para você, o que que é isso, hinos da arte de sangue? Isso. Aí depois eu entrei na internet, aí apareceu os hinos, né? Isso. Mas eu era assim, 7 dias fazendo, aí aprendi a jejuar também, que eu já falo assim, eu alcancei várias nisso, principalmente para matar a carne. Pois é. Porque todos os sentimentos que eu sentia que não vinha de Deus, eu jejuava e falava, Senhor, tira isso de mim. Foi o meu processo que eu tive que passar, assim, foi, assim, maravilhoso, eu te falo. Olha aqui que tá baixo aqui ainda. Encosta só mais um pouquinho aqui para ela. Neide, fala mais direcionada no telefone. Neide, e o bom, assim, dessas campanhas é que não é porque quando a gente faz um propósito desse, você, viu, mulher, esposa, mãe, que está precisando assim de ver uma intervenção divina, essas campanhas, elas não só nos trazem resposta para aquelas situações ao qual nós estamos buscando uma solução, uma resolução da parte do Senhor, como também nos dá mais intimidade com Deus. Isso. Não isso. É verdade, irmã? É verdade. Mais verdade. Proximidade com Deus. Isso. Né? Uhum. Nós vemos assim o Senhor se revelando, porque, irmãos, ó, deixa eu abrir aqui um parênteses bem rapidinho para a irmã Neide continuar. O fato de buscarmos ao Senhor
não é buscar pelo Senhor por aquilo que Ele vai fazer. Poxa, Neide, nós estamos vivendo um tempo assim de crentes interesseiros. Isso. Né? Poxa, eu vou porque eu preciso de uma bênção. Eu vou porque eu preciso de um milagre. Eu vou participar da campanha de 21 dias porque eu preciso de um milagre. E depois da campanha, você não vai mais para a casa do Senhor adorar? E depois daquela campanha que você receber a sua bênção, a sua vitória, você não vai mais buscar a Deus com a mesma intensidade? Neide, eu acho que é por isso que o crente não sai do deserto, não. Uhum. Não, mas eu sei, é realmente. Ele sai do deserto, vive um tempo de bonança e volta para lá. Por quê? Porque o deserto é lugar de intimidade com Deus. Isso. É só você buscar Deus. Você está entendendo? Uhum. Eu ouvi um pregador dizendo assim, que a parte mais vulnerável do crente é quando ele está na bênção. Na plenitude da bênção, porque ele não ora, ele não jejua, ele não faz campanha. Fazer campanha para quê? Está tudo bem. Orar para quê? Está tudo bem. Jejuar para quê? Está tudo bem. Mas é exatamente nesses tempos de bonança, em 2019, veio um pregador do Ceará, ele pregou lá na sede da Pão da Vida, eu até notei aqui na minha Bíblia, coloquei aqui até a data, né, que ele dizia assim, que em tempos de guerra se guerreia. Coloquei aqui o nome do pastor, não tá vendo? Deixei notado aqui, porque eu guardo isso no meu coração. Em tempos de guerra se guerreia, mas em tempos de paz você se prepara para guerrear. Isso. Não quer dizer que é porque você está vivendo uma vida de bonância, uma vida de tranquilidade. Não é porque a guerra cessou, a luta cessou, que você vou ficar de pernas para o ar, vou deixar. Não, você já tem que estar preparado, armado. Como é, irmã, essa preparação? É você orar em todo o tempo, é você orar sempre. É você não deixar de orar. Não só orar para obter, não só orar para alcançar, não só orar para ser abençoado, não. O fato de nós estarmos buscando ao Senhor é você ter intimidade com Deus. Porque Deus quer relacionamento. Era isso que a gente comentou ontem, não foi, Neide? Foi. O que o Senhor quer de cada um de nós não é só nos abençoar, porque nós já somos abençoados porque nós temos um Deus que nos ama e que cuida de nós. O que o Senhor quer é algo mais. O Senhor quer relacionamento com seus filhos. É o que aconteceu comigo, né, irmã Adriana Karina? Porque eu te falo assim, vou te contar o meu processo a respeito. Eu, quando eu saí do Brasil, que eu tinha necessidade de todos os dias ouvir a voz da minha mãe, hoje eu não posso viver sem ouvir a voz dele. Glória a Deus por isso. Por isso que eu te falo assim, eu não entendo, igual você falando aí, tem esse crente que é assim, assim, assim. Mas sabe, quando você vê ele responder, você quer mais e mais ver isso. Entendeu? Você vai buscar ainda mais, porque você quer ouvir, você quer sentir. Por isso que eu te falo assim, eu falo para todo mundo, falo para ele, né? Eu falo assim, quanto mais ele faz na sua vida ser testemunha, mais ele fica feliz e vai fazendo mais. Mas isso. Foi o meu processo desse jeito, Adriana, porque eu te falo assim, eu vejo ele em todo, nas pequenas coisas. É igual eu te falo assim, o tempo da pandemia foi o melhor tempo para mim, porque é igual eu estou te falando, nós somos normais, nós somos humanos. Verdade. Mas nós somos humanos, entendeu? A gente não vê tudo assim, no caso, o que Deus tem preparado para nós. Uhum. Eu, lá na Suíça, na época da pandemia, realmente, que você escutava quantas pessoas entubadas, isso tudo, e você ter aquela liberdade de sair na rua, respirar o ar. Verdade. E assim, Deus foi me mostrando cada detalhe, porque eu te falo assim, eu vivi uma vida só correndo atrás de trabalho. Não via nada das belezas. Coisas. É isso que eu estou te falando. Na Suíça, quantas paisagens que eu já te mandei. Você fala, nossa, que país coisa mais lindo. Para ela é uma coisa, ela mandava dizer, meu Deus, a Suíça é muito linda. Pois é, e aí eu pra te falo... Para ela é uma coisa comum. Pois é, então é isso que eu estou te falando. São coisas assim, são detalhes que antes a gente não vê, porque ele... Passava despercebida, é normal e pronto, né? Nem para ver os detalhes de Deus. Isso. E agora, é igual eu estou te falando, nossa, quando você vê aquelas paisagens, fala assim, nossa, como Deus é um pintor maravilhoso, né? Criador, então, excelente. É isso que eu estou te falando, mas infelizmente o ser humano é assim. E é só Deus para abrir os olhos, dar a direção. Mas eu te falo, se não fosse Ele na minha vida, eu não estaria aqui para dar testemunhos. Glória a Deus. A transformação que Ele fez na minha vida foi radical. Só que é igual eu te falo, eu era uma filha muito obediente aos meus pais carnais. Agora, esse pai que fez tudo por mim,
que deu o seu filho único para morrer na cruz. Nossa, eu me emociono nos pequenos detalhes, sabe? Que é igual eu estou te falando, eu tive muito problema com a minha filha, mas só que Deus tirou isso. Ele falou assim, não, ela tem que ter as experiências dela. É bom ou ruim? É igual eu tive ruins, que hoje eu tenho a experiência de falar, de ajudar as outras pessoas, porque o único que ajuda é o nosso Pai. É verdade. Sabe? Porque Ele é grande em tudo. E é o que eu falo. É o que eu... Testemunho. Testemunho é isso. Porque minha vida é igual. Passei pelos casamentos, pelas coisas. Tudo com problema para comigo mesmo. Agora, isso... Dede, reforce aí o segredo, né? Assim, o processo para você ter saído daquela Neide angustiada, assim, né? Assumir, orar, jejuar. Se posicionar. Isso. Porque em constância. Em constância. Porque é igual eu estou te falando, eu fiz todas as campanhas de maldição, de todas as campanhas que o pastor Thiago faz, eu faço. Até passava para minha família, porque o que eu passei do meu pai era maldição de família. Porque a mesma coisa que o pai dele tinha feito com ele, ele fez com a gente. E eu tive a oportunidade de conversar com ele e ver assim... Porque quando você começa a ver a história da pessoa, que ela carrega também, e ele carregando a mesma coisa que eu, e você conversar com a pessoa e falar assim, só Deus que cura, ele fala, minha filha, você tem razão. Glória Entendeu? A Deus. Então, eu te falo assim, Deus tem me usado muito nisso, do perdão, as pessoas igual lá na Suíça, tenho frequentado asilos de pessoas idosas, assim, que elas ficam maravilhadas, porque é igual... Eu tenho uma de 85 anos lá que eu vou de 15 em 15 dias visitar ela. E o processo dela, ela é austríaca, dos 12 anos ela foi para a Suíça. E aí, só que você sente a amargura da pessoa. Aí você vai conversando e assim. E o mais gratificante é igual você no call center. Não é tão bom você ver a história da Neide, aquela Neide assim... Verdade. Como que é o fruto da sua fé? Verdade. Então, e aí quando você sai de lá, fala assim, nossa, foi tão bom conversar com você. Então, é isso que eu estou te falando. E uma coisa eu quero frisar bem, ô Adriana, Deus não te dá vida maravilhosa para você curtir a vida. É para a gente ajudar o próximo, entendeu? Verdade. Porque a vida fica muito sem sentido se você não poder ajudar as outras pessoas. Se você quiser só para você, né? Entendeu? Então, eu tenho vivido isso. E você divide, você ganha em dobro. Verdade. E essas coisas assim que eu te falo assim, eu já era desse jeito, Adriana. Nasci desse jeito, aquela de perdoar muito, mas teve muitas áreas que ele não precisou trabalhar muito, não. Mas nas outras, sim, né? E é igual, eu passei pelo vício do álcool, que eu já te falei, né? No caso, né? E graças a Deus, eu escondi as minhas emoções atrás do álcool, né? E... Deus foi colocando as pessoas assim, porque eu te falo assim, eu vou falar que na Suíça, eu já falei no culto lá, eu fui para a Suíça realmente assim, decepcionada com tudo. E para mim entrar na Suíça, o primeiro visto era, eu fui com um contrato de trabalho, que era dançarina na noite, e lá você é obrigada a beber. E aí, como se diz, foi o fundo do poço, mas ao mesmo tempo não, porque quando você olha quantas coisas passam naquele local. E eu fui tão protegida por Deus. E eu te falo assim, eu vi a presença de Deus nos detalhes. Hoje em dia você reconhece o cuidado de Deus lá no passado. É, porque ele te mostra assim, olha, já pensou aquela situação que você passou? E ele cuidou o tempo todo, entendeu? Então, esse processo eu tive que passar, porque eu não tinha experiência nenhuma quando eu saí do Brasil, Adriana. E eu te falo assim, hoje eu tenho condições de falar do que eu vivi. Glória a Deus. Entendeu? Por isso. Porque é igual eu falo, eu acho muito bonito o pastor Chico Chagas, eu prego o que eu vivo e eu vivo o que eu prego, entendeu? E é a mesma coisa comigo, sabe? Só que tem gente que fala que você é radical, você é fanática, essas coisas não assim. Não entende, mas hoje eu falo assim, eu não me importo o que eles vão pensar, o que me importa é o que Deus pensa de mim. É porque as pessoas que estão ao redor, elas não entendem o nível de gratidão que você tem a Deus. Isso. Pelo que Deus fez, né? Isso. Então, assim, é um nível assim, de gratidão que você, as pessoas chegam, né? Criticam. Isso. Mas
como você reconhece que tudo que Deus fez foi grandioso, foi extraordinário, uhum. né? Que você não se deixa abalar por isso aí. Você não vai deixar de adorar, você não vai deixar de agradecer, você não vai deixar de viver as maravilhas do Senhor. Né? Porque o que você quer mesmo é continuar grata a Ele, adorando Ele por tudo. Porque, Neide, só nós sabemos o que Deus fez. Isso. Só nós sabemos isso. O trabalhar de Deus. Isso. Só nós sabemos de onde o Senhor nos tirou. Isso. Né? Então, assim, as pessoas, até mesmo aquelas pessoas, né, que estão perto, elas não sabem, assim, o nível, né, assim, de o que, não só o que está externo, o que está visível, mas também o que está dentro. Isso. Né? Então, assim, às vezes as pessoas não entendem, não compreendem o seu caminhar, a sua constância, às vezes, né? Isso. É, quando você se volta, se entrega assim por completo, né, para Deus. Isso. Né? As pessoas não entendem isso aí. Você não tem questionam, outro, você não tem não mais nenhum disso. Assunto. Pois é. Já sabe falar disso? É. Se você hoje nós recebemos a visita do irmão, era a gente tomando café e testemunho. Gente, quando você está com o povo de Deus, você não tem outro assunto que não seja... Ontem nós conversamos, né? Era a Neide falando das experiências dela e eu da minha. Não tem outro assunto, não cabe outro assunto. Isso. Não cabe isso. Moda. Mas não é cabe... tão bom, não é? Porque eu te falo assim, é ele presente o tempo todo. Eu falo assim, eu não... É igual eu estou te falando, pode falar que nós estamos monótona, que nós estamos fanáticos, que nós estamos... Mas Deus sabe o melhor. Ela falou, como foi sua pão da vida? Fale, Neide, como foi que você... Não aquele dia que você me ligou. Não foi. Não aquele dia. Ali você já vinha acompanhando. Como foi assim? Foi alguém que lhe enviou foi, o link? Foi. Você achou? Foi a pão da vida. Quando você ouvia a pão da vida? Foi uma amiga minha, que é evangélica lá, que me ajudou muito na minha caminhada. Foi a que fez a apostila. Se ela estiver ouvindo, é a Lenilce. Ela que mandou o primeiro link, que foi da Clínica da Alma, né? Sim. E a partir daí eu fui ouvindo e cada vez mais. Tanto é que hoje ela vira, nossa, eu fui um instrumento nas mãos de Deus, né? Uhum. E foi a partir daí. Aí como eu já tinha o call center, os telefones lá, uhum. né? Bem no começo, porque já tenho que... Aquele seis foi anos. O primeiro contato, foi. Né? Você já tinha... Não, foi aquele, foi o Sim. primeiro. Você, qual foi a palavra que impactou você no momento que você... Recebeu o link que você conheceu. Pastor, que foi... Pastora, hoje eu não me lembro. Eu não me lembro. Eu não me lembro o qual realmente, mas eu amei assim, os conselhos do pastor. Entendeu? A maneira dele explicar, porque é igual ele fala sempre, é na palavra. Isso. O que Deus está falando, porque Deus usou ele para tocar no meu coração. E aí, assim, a voz, né? Que... É igual eu te falo, assim, quantas pessoas já também têm testemunhado que não conseguem dormir sem, às vezes até coloca lá, é sabe? Verdade. Então, é isso que eu estou te falando, são detalhes, sabe, que me chamou muita atenção. E assim, você ouve hoje, aí vem aquela vontade de ouvir, é igual eu estou te falando, eu sou 100%. Pão da vida. Glória a Deus. Você está vendo, irmãos, aí a importância de você... Compartilhar, O culto no lar, o seu auge atinge aí online, 2.500, 600 nas programações, aí 600, 400, 300. Já imaginou 300 pessoas compartilhando? Quantas vidas não vão ser alcançadas, né, irmã Neide? Porque, para você ver a importância, porque nós vivemos hoje tempos difíceis que as pessoas, né... Assim, tão desanimada, não querem ir a uma igreja por N motivos, por muitos motivos. E hoje você pode ser um instrumento de Deus na vida de alguém. Quando você compartilha, você não está compartilhando besteira. Você não está compartilhando a coisa que não é edifica. Muito pelo contrário. Quando você compartilha, você está levando vida para alguém que está precisando. Quantas pessoas hoje, nos dias de hoje, nos tempos de hoje, não estão vivendo amargurada como um dia? A irmã Neide se encontrou. Eu conheci, né, através de uma ligação, uma Neide com a voz cansada. Era uma tristeza, era uma amargura existir, tão né? grande. Não tinha força. Irmãos, ela não tinha força. Irmã Neide, a sensação é que você não tinha força nem para falar. Porque era uma voz cansada, era uma voz sofrida, era uma voz... Jesus muda a história dela, Pai. Jesus dá alegria a ela.
né? Dá alegria, porque seu irmão, olha, a gente ora, mas quem dá é Deus. Isso. É por isso que você precisa se levantar, fazer que nem a irmã Neide. Ela decidiu se levantar. Ela decidiu, ela se propôs a orar e a buscar o Senhor. Então, isso é decisão sua. É você quem decide se você vai ficar lá no poço da tristeza, da angústia, do sofrimento, ou se você vai se levantar e você vai começar a se prontificar a buscar a quem é o Senhor. Porque só Ele é que pode tirar, assim, com a mão poderosa dEle, a tristeza, a angústia. Ele tirou a tristeza da voz dessa irmã que está aqui hoje falando, testemunhando, e colocou lá em um cântico de alegria. A voz dela hoje traz o que? Traz vida. A voz dela hoje o que? Transmite esperança. A voz dela hoje fala de fortalecimento, de milagre. A voz dela já não é uma voz triste, é uma voz alegre. Por quê? Porque na presença do Senhor, a fartura... Irmã Neide, você ainda tem problema, não tem? Tenho. Muitos, né, irmã Neide? Tem. Mas sim, hoje gente. É alegre. Por quê? Porque ela tem a certeza de que Deus está no controle da vida dela. Sim. E que Ele tem a solução e o tempo certo, como você já falou. Porque antes ela disse que ela era muito imediatista, era orava, porque queria que as coisas acontecessem do jeito dela, no tempo dela. Mas hoje ela entende que ela ora e o dono do tempo, né, tem um momento certo e específico para fazer um milagre na vida dela. E, irmã Neide, muito obrigada. De agora nada. Deixa com a palavra de força que ela dá para pessoas que queiram desistir da oportunidade. O que você deixaria para pessoas que passaram por situações que você passou? Qual que você deixaria para essas pessoas? De lição. Eu vou falar uma coisa. Deus sempre falou comigo, e eu te falo assim, Ele sempre fala, quando eu começo a querer desistir, Isaías 41:10. E aí vem, vai lá no Josué, né? 1:9. E sempre assim, tô com você. É Ele, é Ele. O tempo todo, entendeu? Você não tá só. Eu te dou a força. Entendeu? Aquela passagem ali do 43. Eu te escolhi. Entendeu? É só Ele. É só na palavra. Porque eu falo assim, quando eu estou começando a querer ficar assim, sabe? Porque a gente abala, a gente é humano, isso, entendeu? É verdade. Aí vem, uma pessoa me manda. Por isso que eu falo assim, Deus fala todo momento. Não adianta a pessoa falar, é só se ela não escutar. Mas Deus fala o tempo inteiro. Só que a gente não vê isso, entendeu? Mas graças a Deus, eu passei pelo processo. E sei que muitas coisas vão vir. Mas eu sei que Ele está segurado na minha mão. Porque glória, quantas vezes o pastor Chico Chagas fala... para Ele segurar na minha mão, porque nós somos fracos, verdade. É possível a gente soltar, mas isso. Quando Ele segura, ele não tem perigo. Entendeu? É isso que eu falo. Não desista dos seus filhos, não desista das orações, é porque eu te falo assim, as minhas orações foram muito transformadas, porque às vezes a gente pede as coisas para os filhos da gente, porque a gente acha que naquele momento é bom, mas Deus sabe o que é melhor. Porque hoje, como eu entreguei a minha filha a Ele, a minha única oração, faça a sua vontade. Porque a vontade dEle é perfeita, agradável, entendeu? Então, é o que eu vivo hoje. É essa paz que só Ele que dá, entendeu? Verdade. E é entregar, orar, jejuar. É a minha constância. É a minha constância da minha vida. E é o que eu me encontrei, assim, realmente. A paz que Ele me deu. Tirou tudo. Tudo, mas eu falo para Ele, tira tudo que me atrapalha ter essa comunhão com Ele. Pastora, eu lembro que uma vez ela disse assim, irmã Karina... Só que vocês duas estão conversando, nós temos pessoas lá, olha para as bichinhas. Pastora, teve um tempo que ela disse assim, irmã Adriana, eu estou com uma paz tão grande, será que Deus vai me levar? Falei será isso. Que Deus está me preparando? Eu disse, mandei. Isso. Não? Vai levar, mas não irmãos, ela, porque assim, ela estava vivendo um momento tão extraordinário com o Senhor... Ela estava em meio aos problemas, isso. Mas sentindo paz, sentindo descanso. Irmã Adriana, será que Deus está me preparando para me levar? É. Você vai viver. A sensação foi essa. As maravilhas do Senhor. É isso. É a mudança de história, né? É verdade. Era um novo recomeço. Mas a gente é desse jeito mesmo. A gente não entende 100% e não precisa entender, né? Isso.
Porque as coisas de Deus renovam todos os dias. Isso é a minha vida. Graças a Deus. Glória eu a Deus. Falo, eu só não quero perder essa comunhão que eu tenho com Ele. Não vai perder. Em nome de Jesus. Vai continuar porque eu preservando. Creio, porque eu creio que Ele prepare outras vezes para mim vir aqui. Em nome né? de e dar, Jesus. Dar mais testemunhos em das grandezas de dEle. Jesus. E o próximo vem você, vem Michelle. Isso. Dela. Em nome isso, de Jesus. Em nome de assim. Jesus. Vem a minha pastora para cá. Tá expulsando a bichinha? Não! Vamos orar, vem pra cá também, vamos orar todo mundo junto. Você já tá encerrando? É, minha filha. Eita, Glória. 4h10 já. 4h10. Chega aqui, puxa a cadeira pra cá. Vem. Você recebeu aí, porque eu tava ali só recebendo, né? Você que pensou em desistir nessa tarde, o nosso Deus continuou de ontem, de hoje e o de sempre. E nesse momento você já convidou alguém que se quer fazer parte dessa família, fazer parte para receber esse Pai maravilhoso, para Ele cuidar de você, para Ele dar direção, para Ele te dar resposta, para Ele dar o refrigério. Aquilo que você acha impossível, você tem um Deus que foi comprovado aqui, que é o Deus do impossível. Aquele que não perde nenhuma causa, aquele que permanece no barco, aquele que cuida, que cura, que salva, que é a solução do seu problema, do meu problema, de todos os problemas. Que só Ele é o soberano. Então, nessa tarde, tem alguém que queira declarar que fazer parte dessa família de Deus, é uma família que busca chegar no trono da glória, que é a nossa vida eterna. E para chegar na vida eterna, nós temos que passar por esse processo. Nós temos que crer, porque sem crer é impossível agradar a Deus. Não tem dificuldade, como eu disse no início, Deus quer você do jeito que você é, porque quem transforma é o Espírito Santo de Deus. Glória a Deus. Deus quer você do jeito que você está, porque quem transforma é Ele. Verdade. Quem muda é Ele, nós não temos o poder de mudar, a gente não somos dono. Às vezes a gente vai, faz igual como faz o pastor, ele bota o anzol e puxa, aí ele vai soltando a linha, mas tem um momento que você precisa decidir. E saber que você tem um dono, que você tem um ajudador, que tem um cuidador, Glória que tem um que vai levar você para a vida eterna, que é Jesus. Quem quer Jesus nessa tarde? E outra, Ele não é de graça não, viu? Ele é lindo, é soberano. Você não encontra em qualquer lugar não. Ele está em todos os lugares, mas você não encontra em qualquer lugar não. Você encontra quando você busca. Ele é o dono de todas as coisas. Você pode chegar no supermercado e querer comprar Ele. Mas Ele não está à venda. Ele não está à venda. Ele é seu e quer entrar na sua vida. Ele é o seu Pai. Ele é o nosso protetor. Ele é o nosso Criador. Como a missionária já falou, como a irmã falou, lembre-se o que Deus fez até hoje na sua vida. De onde Deus lhe tirou, o que Deus lhe deu, porque tudo é dEle. Mas Ele nos dá para a gente cuidar. Eu disse no início, como o salmista fez a declaração, não há outro bem igual ao nosso Deus. Não tem nada, nada que substitua o nosso Criador. Aleluia. Ele nos dá alegria, Ele nos dá cura, Ele dá refrigério, Ele dá tudo, assim é só você querer. Deixa Ele entrar. Glória a Deus. Deixa Ele entrar na sua vida, para você ver. Acabou, pastor, acabou? Não. Mas com Ele é diferente. Com Ele você passa pisando, você está em espinho, mas quando você começa a pisar, o nosso Deus bota um tapete de flores para você não se machucar, porque Ele está contigo. As consequências vêm, mas com Deus é melhor, porque Ele lhe protege e vai livrar de todas. Tudo que você passa é permissão de Deus, que é a palavra de Deus, que não cai uma folha se não for da vontade do Senhor. Tem coisa melhor do Senhor na presença? Você quer Jesus? Todos os eu dias. Quero Jesus todo dia. Nós somos imperfeitos e todo dia necessitamos. Essa fonte, ela não para, ela jorra 24 horas. E cada vez que você abre, cada vez que você come, Ele fala de forma diferente. É a mesma palavra, mas cada vez que você bebe e come, Ele fala diferente. É um renovo. É necessário. Tem dificuldade? Nenhum. Qual a dificuldade que você tem de dizer que quer Jesus? Quando eu me lembro que eu disse, eu já tenho. Eu tinha, mas eu não conheci o poder.
Eu não sabia dessa grandeza que era dele, que vinha dele tudo para ele. Ele que faz, ele que dá, ele que tira, ele que coloca. Como diz, ele é o dono do universo. No céu, na terra, embaixo da água, em qualquer lugar ele é dono. A pessoa grande, você já pensou se nós, humanos, tivéssemos esse poder, Adriana? O mundo prestava? De jeito nenhum. Cada um queria fazer do seu jeito. Ninguém. Mas ele tem o poder de estar aí, aqui, ali, em nos quatro cantos do mundo. Ele está no leito hospitalar, ele está na cadeia, ele está na rua, ele está no seu trabalho. Mas o ponto principal que você tem que chamar, o local, qual o ponto mais principal, qual o órgão mais importante na sua vida, Adriana? Qual o órgão mais importante do ser humano? Nosso coração. A palavra de Deus diz, escreve, deixa guardado na tábua do seu coração. Ele ainda diz mais, eu transformarei esse coração de pedra em um coração de carne que pulsa. Então, tem alguém para Jesus nessa tarde? Tem alguém que quer fazer uma nova aliança? Eu quero Jesus. Deixa Jesus entrar. Como eu disse, ele não quer ninguém forçado. Porque ele não precisa de mim nem de você, mas ele quer nos levar à Nova Jerusalém. Aleluia. Ele quer dar paz. A palavra de Deus diz mais o quê? Se seu fardo está pesado, ele diz, o meu fardo é leve e suave. Deixa eu carregar com vocês, para você ver a diferença. Você vai ficar aí cambaleando com o saco assim pesado, sabendo que você não vai chegar a lugar nenhum. A cada dia vai piorando, nós temos um Deus grandioso que pede, que pega e deixa seu fardo leve. Aquilo que você não pode carregar, ele carrega. Ele não dá nada além do que precisamos ou podemos levar. Esse é o nosso Deus. Tem alguém para Deus, Adriana? Para Jesus. Deus maravilhoso. Deus maravilhoso. Eu acho que o culto hoje foi só para crente. Parabéns, Paulo Júnior está aniversariando. Que Deus abençoe, que Deus multiplique mais e mais. E vou dizer a você, que Deus possa permanecer na sua vida e você permanecer nos caminhos do Senhor, que você é feliz. Que Deus o abençoe a cada um, não só a Paulo, né? Isso é Paulo? Mas a todos os aniversariantes do Deus, você contemplar mais um dia. Porque nós não vemos o que Deus faz por nós, não. Às vezes Deus faz a gente invisível para que nós possamos ser livres, para que nada aconteça. Deus dá livramento. Já pensou você dormir? Enquanto você dorme, Deus cuidar de você e dos seus? A nossa irmã Neide está aqui, mas Deus está lá. Você tem a certeza de que o nosso Deus está cuidando do que você tem mais precioso, que filho é herança. O que nós temos mais precioso é filhos, e os filhos é herança de Deus. Mas ele não é meu, porque o meu já entreguei, está aí. Meu filho eu entreguei. E tenho certeza que você também entregou. E todos nós entregamos, e ele está cuidando. Enquanto nós estamos aqui, compartilhando, glorificando, exaltando o nome do Senhor, Deus está cuidando. Deus está cuidando da casa de Adriana, está cuidando da minha casa, está cuidando dos meus entes queridos e está cuidando daqueles que Deus me confiou, que é cada um de vocês. Então, Deus quer eu e você, tão somente testemunho, escrito no exército, de onde estamos vivendo no tempo, que Deus está fazendo alistamento para fazer parte do exército dele. Porque as portas estão aí e Jesus está voltando. E quando Jesus voltar, pessoas que acham, não, eu passei a vida inteira escutando isso, não é assim que a gente diz? É isso. Jesus está voltando. Desde que eu me entendo de gente, Jesus está voltando, mas ele está voltando. E nós não sabemos, ele pode voltar amanhã. Você está preparado? Você está preparado para receber Jesus? Você está preparado para chegar perto de Jesus? É isso que Deus quer. Repito mais uma vez, ele quer você do jeito que você está. Não, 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 eu vou deixar isso, vou deixar aquilo, não. Quem deixa e quem faz nós deixarmos é Jesus. É através do poder, da grandeza, o nosso socorro, a nossa fortaleza vem do alto, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Não é o homem, não é ninguém, mas é o nosso Deus. Amém? Amém, glória a Deus. Queremos agradecer todas as nossas moderadoras, todos que estiveram
conosco nessa tarde, deram o privilégio de estar conosco, compartilhando com a grandeza de Deus, com o amor infinito, com as maravilhas que Deus fez, vai fazer e vai continuar fazendo na minha vida, como fez na vida da nossa irmã Neide. Maravilhas que ela não contou nem a metade. Mas aí tem momentos na vida que Deus diz, eu vou preparar. Hoje foi essa poção para você despertar do que Deus tem na sua vida. O que Deus fez, vai continuar fazendo e vai concluir a boa obra que ele começou na vida da irmã Neide. E que a irmã Neide já foi e vai continuar sendo um instrumento, uma ferramenta para ganhar alma para o reino de Deus. Para trazer vidas para o reino de Deus. Que é através da minha vida, da vida da missionária, da irmã Neide, da sua vida, onde o nosso Deus é glorificado. Tem muitos que querem pegar, mas Deus, a gente tem a convicção que Deus é vivo, que Deus vive, que Deus vai continuar reinando até a volta de vir buscar a igreja. E quem é a igreja? É eu e você. Aí vai chegar o tempo. Cadê a missionária Adriana que falava do Deus? Cadê a irmã Neide que testemunhou da grandeza, do poder que fez na vida dela, na família dela? Cadê a irmã Neide que disse do que o Deus fez através da vida dela para o nosso irmão... Hermano é alemão, né? Hermano. Alemão, olha aí. Então, Deus é o dono do universo. Você pode ser um instrumento, você pode ser um soldado, que é isso que Deus quer. Clama. Deus está em busca dos verdadeiros adoradores. Ele não vai parar, não, porque ele veio para todos. Ele morreu por todos, ressuscitou por todos. Vai voltar para todos. Mas nós precisamos declarar. Que se nós não declararmos aqui na terra que o nosso Deus é o único e verdadeiro Salvador, não sou eu, não é a missionária, não é Neide, não é o irmão Herman. Que está dizendo não. O nosso Deus... Quem? Nossa irmã Francisca Simons. Está pedindo, clamou pela vida da irmã Ildeci. Nossa irmã Ildeci está no hospital. E o nosso Deus já está lá. Vamos orar. Pela nossa amada Ildeci, onde eu tive o privilégio de receber. E ela estava lá domingo com a nossa irmã Fátima Ramos, com Yolanda. E a nossa irmã Chiquinha está dizendo que ela está no hospital. Mas, irmã Chiquinha, você pode ter certeza que o nosso Deus já recebeu, o nosso Deus já preparou, e é tudo para a honra e glória do Senhor Jesus. E que o nosso Deus possa chegar com providência. Pai, nós decretamos nesse momento que o que a nossa irmã está passando, o Senhor já está providenciando, Senhor. Tira essa enfermidade, tira o que não vem de ti. Pai, para a honra e glória do Senhor, abençoa a tua filha. Cuida dela, Pai, porque ela ama a tua obra. Ela foi levantada para glorificar. O Senhor sabe, Pai, do amor que ela tem por esta obra, por ti, Senhor. Chega na vida da tua filha, Pai. Chega, Senhor, usa os médicos, usa seja lá quem for que esteja do lado. Mas o nós sabemos e temos a convicção, Paizinho querido, que o Senhor está lá. Está fazendo, usando, Pai. E é para a tua honra e tua glória que ela vai aqui terça-feira glorificar, Pai, a grandeza do teu amor, os cuidados, Pai. Cuida dela, não só dela, mas de todos que estão ali no leito hospitalar, clamando, Senhor, pela uma cura, pela uma solução. E o Senhor é o Deus que cura, que usa médico, que faz o impossível. Nós te pedimos e já decretamos a cura da tua filha, Pai, dessa enfermidade, seja qual for, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Deus já está lá. Deus já recebeu, porque quando ela chegou, Deus já estava, porque sabe que ela é filha amada. Amém? Assim como eu e você. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Decrete que saia da sua boca palavras que venham nos encher e passar para outras pessoas a grandeza desse Deus, o poder desse Deus, que é o Deus que é a solução
da minha vida e da sua vida. Seja na vida financeira, na vida matrimonial, na vida familiar no geral, no seu trabalho, seja uma causa, seja qual for. Aquela causa que o homem decretou que não tem mais jeito, ele decreta que a última palavra vem do Senhor. Porque o que Deus faz, nós não entendemos agora, mas entendemos depois. Porque não acontece nada se não for da permissão do Senhor. Amém? Amém? Não desista. Não desista, porque o nosso Deus, Ele é fiel. Peça força, como o salmista diz. Eleve os olhos para o monte. De onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do alto. Vem dos céus, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. O dono de todas as coisas, o dono da medicina, o dono da água, o dono do fogo, o dono da vida e o dono da morte. E o dono da minha vida e da sua vida. Amém? Amém. Que Deus abençoe a todos. Vamos entregar a nosso Deus essa tarde, esse momento maravilhoso, que a nossa irmã vai estar aqui. Ela vai embora sexta-feira. Vem, faça aqui, Adriana. Olha aqui quem vem aqui, ó. Nosso amado. Faça um cantinho aí pra ele sentar perto de você. Olha aí. Ah, sim. Outra maravilha de Deus. Então, nesse momento, nós vamos agradecer. Sim, sim. Vamos agradecer juntamente com você essa tarde abençoada. Essa tarde que nos edificou. Essa tarde, sim, que eu tenho certeza, Pai, que nem declarou, mas esse mundo espiritual, o Senhor curou, o Senhor salvou, o Senhor deu livramento, o Senhor supriu, o Senhor deu refrigério, Senhor, porque a Tua palavra, Pai, é a palavra que nos fortalece, é a palavra que nos deixa viva, como diz a Tua palavra, Pai. Nessa tarde nós agradecemos por cada um, Senhor. Em Teu nome, Jesus, nós declaramos este momento especial que foi preparado por Ti. Pai, nós declaramos que o Senhor não reúne o Teu povo em vão. Sim, que nesse momento, o Senhor, Pai, abençoa, Senhor, cada um. Aqueles, Jesus, que entregaram os pedidos, Senhor. Filho, que as comportas estavam abertas, Senhor. Sim, e continua aberta. E o Senhor já fez o mover. Sim, o Senhor já decretou cura. O Senhor já decretou vitória. Sim, o Senhor já assinou papel. O Senhor já livrou, Pai, aqueles que estavam pedindo livramento. O Senhor já deu o decreto, Senhor. Por cada um. O Senhor já curou. O Senhor está nos leitos hospitalares. O Senhor está nos cárceres. O Senhor está na família. O Senhor está aqui. O Senhor está aos quatro cantos. E temos a certeza, Paizinho querido, que o Senhor é o nosso ajudador. É a solução e vai continuar fazendo. Somos gratos, Senhor. Supre, Pai, cada necessidade dos Teus filhos, do Teu povo. Nós te agradecemos por este momento, em nome de Jesus, por cada vida, por cada família, por cada caso entregue nas Tuas mãos, Senhor. Que nessa tarde o Senhor venha fazer o Teu mover. Aqueles que estão esperando, mas que não foi o momento, mas o Senhor possa ter tocado, dado refrigério e dizer que não é o tempo. Mas aqueles que receberam, venham aqui, Pai, para edificar, glorificar e engrandecer o Teu poder, que é soberano e grandioso, que é tudo para a honra e glória do Senhor. Continua conosco, abençoa o Teu anjo, é quem Tu tem levantado, Senhor, esta obra para ele tomar de conta. Sim, Jesus, abençoa aqueles moderadores que estivessem aqui conosco, abençoando, filhas, que o Senhor levantou, faz o mover, Senhor. Sim, Jesus, supre as necessidades da refrigério, porque só o Senhor, Paizinho querido, tem esse poder de transformar, sim, Senhor, e tocar, Pai. Sim. Visita, continua conosco, abençoando, sim, e dando a medida certa do que pedimos e entregamos, sim, nas Tuas, Jesus, mãos nessa tarde, Pai. Continua ti, conosco, que, sim, neste, Jesus, momento, sim, o Senhor possa dar livramento, sim, aleluia, que o Senhor, glória, possa nos abençoar, sim, e continuar, Senhor, conosco, Jesus, em nome de Jesus. Nos faz invisível, Pai, aos olhos do mal. Pai, visita todo o Teu povo, aqueles que nos acompanham, aqueles que nos perseguem, que o Senhor possa visitar, abençoar e dar porção, Senhor, segundo a Tua vontade e Tua medida, porque nós não sabemos, mas Tu sabe do que nós entregamos e necessitamos
nesse dia, em nome de Jesus. E nós te pedimos, Senhor, se for da tua vontade, na próxima terça-feira, nós estaremos aqui para engrandecer e glorificar. E peço, Senhor, que o Senhor tenha tocado em vidas, que venham, Pai, aqui edificar a vida e glorificar o teu nome, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Beijo no coração. E nós agradecemos pela tua visita. E até sexta ela vai estar aqui, ó, edificando, compartilhando comigo e com você as maravilhas desse Deus Todo-Poderoso. O nosso irmãozinho também está aqui, ó. Pede realizações. Tem viagem para a Terra Santa, tem viagem para Gramado, tem viagem para você encher e viver o momento com seu esposo, encontro de casais em Foz do Iguaçu. Bem, e tem o encontro de mulheres com a nossa missionária Aparecida em Gramado também. Europa do Brasil. Então nós temos momentos maravilhosos que Deus nos proporciona. Então aproveite e creia que Deus vai fazer. Beijo no coração. Beijo, amamos missionária. Vocês. Obrigada, irmã Neide. Irmão, hermano. Vocês faz são assim, bênção. Jesus já chegou naquele início. Seja corajosa. Não se acovarde, porque da palavra de Deus diz. E os covardes, os envergonhados, não entrarão o reino de Deus. Como que então venha erguer, venha edificar. Cheiro, Lígia, Deus abençoe. Minha paz, Senhor. Deus, Sônia, Inácio, Francisca, Paz, Maria Paixão. Eu também. Chega de cantar. Em nome de Jesus, gosto de surpresa. Eu quero a fonte, eu quero permanecer nessa fonte que nos leva à Nova Jerusalém. Até a volta dele eu quero ir. A fonte que nos alimenta, que nos alimenta e que nos fortalece. Pastora, fala comigo, fala com a irmã Hilda, pastora. Hilda, fala com eu falei ela. Com a irmã também. Viu? Fala com ela agora, pastora. Hilda vai estar conosco, já é. Nossa Pati, Pati lá na Alemanha. Beijo, Hilda, estamos com saudade, viu? Socorro da Alemanha, nós estamos aqui com o seu conterrâneo também, viu? Irmã, Maria do Carmolim. Maria do Saquio também, de Suíça. Minha casa, faz da Chaveirinho, você está sumida. Maria. Oi, Luciana. Pastora Cida, saudada, minha pastora. Eu não sei que ela não está aqui, porque eu sei que ela está me acompanhando, ó. Renato, saudade. Eu quero a fonte, chega de cantar. Chega de cantar, vamos embora. Pastora Cida, saudade. Chega de cantar. Saudade. Até sexta-feira, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um. Que é Jesus. Cheiro, nossa Deus. É verdade. E não esqueçam de orar sempre por nossos pastores. Precisamos, somos carentes, viu? Cheiro, viu? Vamos sempre embora, pastor. Continue orando. 7 anos da vida. Cumpro da perfeição. 7 anos da companhia. 7 anos com Cristo. Levando a palavra de Deus aos 4 anos. Evangelizando. Amém? Pastora, vamos embora, pastor. Você quer ir embora? Eu não. Vocês querem que a gente vá embora? Vamos embora, pastor. Pastora, não quer desligar ela. Vamos embora. Ah, mamãe expedita com o Zé João. Tiago, Matheus. Eu e minha família serviremos ao Senhor. Calime, mulher, deixa a gente ir embora.
Vai não, ó, e agora? Vamos embora, olha que Deus, eu faço parte dessa família, certo? É sim, Deus faz parte dessa família, olha aí, ó. Fazemos 7 anos, o da profissão, então ore. Pra que Deus venha cada dia mais fortalecer e levantar soldados, tá? Essa obra da continuidade, essa obra que veio do coração de Deus, viu? 10 anos atrás eu já fazia, 10 anos. Aí eu já entendi o que eu quero. Vamos embora, pastora. Pastora não quer ir embora, não, gente. Liga ela. Pastora, vamos embora. A senhora não quer ir embora. É um pouquinho de Sarinha, chama Sarinha. Isabel Gomes, minha Joana. E a oração continua, a gente não para, a oração continua. Minha galega lá dentro do país de Gales, que a família Pão da Vida gosta de orar. Massara, a pastora não quer ir embora, amanhã, gente. Amanhã tem Jesus, eu e ela, com a nossa missionária Aparecida, Sara Borges, viu? E você quer dar presente, presente especial, vá na Livraria Moreira. Amanhã tem, Bíblia, tá tudo ligado. Eu ganho. Pastora, nossa ganhou a Bíblia linda. Nossa Ana, ó. Beijo, Maria. Gracelina Maria. Nós te amamos. Nosso passarinho da Ponta Vida. Te amo, galega, minha galega. Pastora, vamos embora, pastora. Sara, desligue ela. Amamos vocês. Sara, desliga ela, Sara. Eu quero a fonte chegar e cantar. Eu quero a fonte chegar e cantar. Eu quero a fonte que é Jesus. Clama.